A ressacar de mais um evento Que ocorreu nestes dias Enquanto muitos estão a discutir A vitória do Alto Lupina Nós vamos discutir aqui a E3 uh, O evento mais importante Para os fãs de videojogos Portanto, bem-vindos a mais uma edição A edição mais especial do ano Provavelmente do Super F Nintendo Podcast uh, Como habitualmente Está disponível no YouTube, também no Spotify, Apple Podcast e Anchor, e noutras plataformas. Todos os links estão disponíveis no site para acompanharem semanalmente o nosso podcast. Hoje está, estou eu, Neveda, que caminhou desaparecido durante algumas, alguns meses. Tenho a companhia do Lu Maravilha, uh, Masferato e Shine. Ora, boas. Olá. E o fã de McDonald's e fast food em, em geral. O Max. <laughs> Max. É o Max. o Max. Não sou assim tão fã e se calhar como mais saudável que muitos de vocês. É, mais deve escolar. ser, deve. O meu jantar hoje foi bom. É, Sim, é um dia, é um é é dia é no isso. mês, já realmente está bom. É, é já que não come há duas semanas. <laughs> Ui! É, Passa é, portanto... publicidade. E contarmos a falar de um evento que toca nos Estados Unidos é? é sempre bom introduzir com fast food aqui, não é? Uh, portanto, façam uma 3 o que é que temos aqui a dizer? Vamos tentar arrancar aqui um bocadinho com a Nintendo, com a Nintendo Direct, que se realizou há cerca de dois dias. O uh, que é que podemos dizer do Direct? Aquilo arrancou com a Dragon Quest, infelizmente para mim arrancou com Smash, a Dragon Quest e Smash, uma dupla assim um bocado estranha. O que é que tens a dizer, grande fã de Dragon Quest, Shiny? Bom, o que eu tenho a dizer é que não podiam começar de, de melhor maneira. Uh, especialmente para mim, que eu sou um enorme fã de Dragon Quest, eu já estava muito à espera de ver, o, de ver alguém de Dragon Quest no Smash, que já era um rumor que, que já circulava durante algum tempo, já desde o início do ano, acho eu. Um, e e o, acho que a coisa que mais me impressionou foi ter, foi ter mostrado primeiro o personagem principal um, de, do Dragon Quest XI e depois uh, mais tarde uh, no, no mesmo trailer mostraram que iam ter também o personagem do 4 uh, do 8 e do 3 que eu diria que são os mais memoráveis da série, portanto eu acho que eles aqui, Smash sempre foi excelente a fazer fanservice e a representar as séries uh, que, que pronto, que os personagens que são adicionados e esses personagens representam as séries de que são lindamente. Uh, Smash sempre fez um excelente trabalho com isso, e eu espero mesmo Espero que façam o mesmo com, com Dragon Quest, portanto, para mim foi uma foi uma excelente novidade. Uh, e, Vax, o que é que achaste também aqui deste anúncio? Eu já estava mais ou menos à espera, já, já, já seja já sei, já aí uns, uns burburinhos que ia ser, o Data Mining já tinha dado a entender que ia ser um personagem de Dragon Quest, e faz sentido porque é uma das séries mais importantes, especialmente no Japão. E o Smash que é suposto ser uma celebração dos videojogos, especialmente do Japão. Infelizmente, agora temos uma personagem do Ocidente, e acho que isso também é importante, mas pronto, voltando ao, ao Smash, e, mas o que eu mais gostei é eles, não, é eles não se limitarem a ter só um dos heróis. Eles, eles terem tido os quatro heróis, ou pelo menos que foi do Dragon Quest 8, do 4, estão em erro do 3 e do 11, que é o mais recente. Sim. Uh, acho que mostra é aquela capacidade que não se mexe que consegue representar de uma forma tão boa as personagens do jogo. E depois, mesmo no trailer que mostraram com jogabilidade, a mecânica que tem com um sistema de mana e com vários, várias magias, acho que está muito interessante. Vamos ver depois como é que se joga. E, e estamos quase a poder ver que isso sai agora no verão. E acho que pronto, é mais um grande, grande anúncio para o Smash Esse, muitos de vocês não gostam, eu, para mim é excelente. É um, eu também adoro Dragon Quest e melhor, melhor que este anúncio foi só a ter anunciado a seguir a data do, do Dragon Quest 11, que está fantástico, e, e pronto. É, e, nas ferades, o que tens a dizer sobre o Dragon Quest? Também vais falar de um bocadinho do 11, como estava a falar o Ah, sim, sim. Uh, mas antes, antes, de, antes de responder a tua pergunta, uh, tal como já vem sendo uh, habitual em todos os podcasts, também queria agradecer aos meus fãs, uh, tanto do Nintendo como, como no, de modo geral, né? Uh, pelo, pelo apoio, pelos likes, o uh, pessoal, Sim, pessoal é sempre muito forte. Uh, uh, Sinto-me sempre realizado todos os dias. Uh, quanto, a, um, quanto à personagem, às personagens de que Super Smash Brothers Ultimate vai receber. Uh, acho que são dois personagens que acabam por uh, fazer sentido, né? o Dragon Quest. É já uma série que dispensa apresentações, não é? E no Japão, sempre que sai algo relacionado com a série, o, o país para, literal, literalmente, não é? E, portanto, o herói da Dragon Quest 11 uh, acho que faz muito sentido, principalmente agora com o, com o, o jogo a sair em setembro, não é? Uh, acho que é uma, uma excelente aposta. E do que foi mostrado, acho que vai ser. Uh, mais uma personagem que estar muito bem muito bem feita com customizações bem implementadas tal como o, como o Bax disse há ali algumas um, funcionalidades uh, interessantes, especialmente em termos de skills uh, a forma como eles prepararam a, a personagem, Eu acho que está muito bem feita. Uh, depois Banjo-Kazooie né? parece que está toda é... a gente ah, Banjo-Kazooie, isso é para o fim, uh... isso é para o fim Pois, eu mas já... é a dupla, não é? É a dupla de. O de Banjo kazooie de... ia estragando o Direct. Sabe até que o Zelda, que não estragou. Mas... Sabes há... que sabes que ali no, no Twitter que os, os jornalistas tiveram acesso à direct mais cedo para poderem preparar o trabalho, ou seja, aqueles é um dos maiores sites, que é para saia Direct, tem os teus, teus artigos todos prontos, né Eles disseram que a Nintendo, quando mostrou o Direct, não tinham um anúncio do Zelda, ou seja, para eles, eles acabou mesmo o Direct no Banjo kazooie Pois já é um fim, é um fim triste. Mas triste. Nós... De... Não é uma surpresa, não é? É estou leitor de smash, pá. Eu só tenho um pouco aí a ordem das perguntas, mas pronto, eu também não vou fugir muito. Um, juntamente com o Dragon Quest 1S, não é? Uma versão recheada que parece que não vai caber. que Eu não sei se vai ser só os 32GB, eu acho que vai, vai ser um cartucho. Uh, com o dobro da, da capacidade, de alguma forma. Não é? A Nintendo vai arranjar ali uma forma de, de compactar aquilo tudo, porque daquilo que foi mostrado tanto nas House como, como também nós já esperávamos, uh, acho que vai ser uma versão muito competente e cheia de conteúdo. Essa versão, uh, pelo menos já não vou sangrar os ouvidos, uh, que tem, tem essa vantagem. Sim, a, banda, a banda sonora, não é? o grafismo... Sim, tem... Uh, a pressão de customizar a personagem com uma série de roupas de outros heróis uh, de Dragon Quest é, é parece a versão mais completa. completa. É bom, sim. É vamos passar aqui a falar para o Shiny Man, que é o maior fã de Dragon Quest da equipa vai comprar pela segunda vez. E se não compra pela terceira pela quarta, porque não há Switch 2 nem Switch 3 não, e não há versão 3DS. Não, eu tinha comprado. Ah, exato. <laughs> ah, mas eu, por, acaso não, por acaso não comprei a versão PS4, só mesmo comprei para o PC. Podia comprar. Uh, mas eu decidi mesmo esperar pela versão Switch desde que soube que ia ser a versão definitiva e, e de tudo o que mostraram vai ser sem dúvida uh, a versão definitiva do jogo que se alguém quiser entrar na série ou mesmo começar com o Dragon Quest 11, vai, esta vai ser sem dúvida a versão uh, uh, de jogar, pronto, para quem tem Switch obviamente um, é, é basicamente como o Nosferat estava a dizer uh, está recheadíssima de conteúdo é, é para mim incrível o facto de que eles conseguem ter tanto as versões MIDI e sinfónicas uh, da soundtrack, tanto as vozes inglesas como japonesas, uh, tanto o novo conteúdo, uh, aquele modo de, de sprites 16-bit uh, a imitar o estilo, de, o estilo visual da, do, dos RPGs da SNES, está, está, está brutalíssimo. E quero, quero mesmo muito comprar a, a edição toda XPTOS para cá sair cá na Europa. Espero bem que sim. Como vai ser a Nitendo a uh, publicar, eu espero bem que sim. Uh, e sim, vou comprar pela segunda vez e com orgulho. E espero que vocês também comprem, porque este jogo é, é fabuloso. É, acho que sim. E Max, o que é que tens a dizer aí de Dragon Quest? Que tinhas a falar há um pouquinho. É, Queres a alguma coisa? Não, um pouco, só como o Shiny T eu também gosto muito do Dragon Quest e. Ainda só, só não joguei os três primeiros e o oito, e o oito está por jogar, e este aqui parece ser dos melhores, não que a série não seja má, porque a série é sempre boa, mas este parece estar mesmo bom, e esta versão parece ter todas as adições para ser realmente uma versão definitiva, é mesmo... É uma espécie de. Uh, da Square a uh, pedir desculpa por o jogo ter saído um ano mais tarde das outras versões, porque eu, na, na altura, eu, eu irritei-me profundamente porque o, né, lançaram o jogo no Ocidente e não veio a versão da Switch. É um bocado. quando foi o primeiro jogo a ser anunciado para a Switch, ainda em 2015, onde é que já lá vamos? Mas pronto, eu parece que eles quiseram gerar e. Pelo clique, tinha a ver com questões de o um motor de jogo, o Unreal Engine 4, que precisou de uma versão mais avançada para eles conseguirem desenvolver aquela série. Acho que os resultados estão à vista, e para mim é o primeiro dia vou comprar. Se tiver uma edição especial, também a compro, e pronto, é mais um grande jogo. É, e dentro da de Rankest, houve um pequeno anúncio de que ia sair a demo do Builders 2. Uh, alguém está interessado nesse jogo? Podemos sair já em junho? Eu por acaso está... tenho algum interesse? Eu tenho o primeiro. Uh, e uh, eu acho que é uma série que é capaz também de começar a, a ganhar algum poder, especialmente no Japão e mesmo até aqui no Ocidente. Já se ah, notaram algum. Em... Ah, por exemplo, Sim. Uh, o conceito é muito engraçado e não é, não é basicamente uma cópia do Minecraft. Inicialmente houve muitas essas comparações, mas é muito mais do que, do que uma simples cópia. Há ali o verdadeiro ADN de, de Dragon Quest. Portanto, a sair agora a sequela, acho ótimo. Vai ser agora a demo, portanto, é uma oportunidade para todos experimentarem. Uh, já temos que quase para a análise, não? Uh, talvez, mas ainda não temos. Não, uh, nós temos que esperar um pouquinho. Uh, e outro jogo que, que eu gostei bastante, mas que acho que passou um bocado despercebido no meio de, deste barulho da de E3, foi o Luigi's Mansion 3, que também foi apresentado, gameplay e com algumas novidades. Infelizmente não deram data de lançamento. Mas, uh... Bax, o que é que achas aí do Luigi of Man 3? O que é que gostaste? Olha, gostaste eu não sou, não sou o maior fã e não, tenho, não, não é o meu estilo de jogo propriamente, mas do que vi, e depois também vi a demonstração de gameplay da Nutrihouse, que acho que é a melhor forma de perceber como é que um, como é que um jogo é realmente, acho que, acho que isso é uma, uma grande mais-valia que a Nintendo tem, é ter esses segmentos. Acho que o jogo está muito bem feito, gosto, o grafismo está bom, tem boas funcionalidades, Boas novidades, por exemplo, o Luigi, que dá para jogar em cooperativo. Não tenho, não tenho muito mais a dizer. Acho que o jogo está bom, mas não, não sou o maior fã, que calhar não sou a pessoa mais indicada, e que calhar a vez os outros, mas só uma coisa que achei estranha é não terem dado a data de lançamento e o jogo sai este ano. É estranho, não sei se. Para mim faz sentido que o jogo saia, por exemplo, em outubro. É né, um jogo vá com aquele ambiente de medo, se né, sair na altura do Halloween faz sentido, nem, é, e também a Nintendo não tem um jogo ainda marcado para. Para Outubro, mas é, é este treino não tem dado já a data de lançamento, mas talvez Se calhar num é, um direct em setembro, talvez, não. não? Sim, sim, mas talvez se calhar eu estou um bocado naquela. Hum, não, sei, não sabemos se o jogo vai estar pronto em Outubro, e então se não tiver, preferimos dar a data para dezembro, por exemplo, também não tem um jogo. É, eu por acaso, quando vi a apresentação, também que fui no YouTube, mas está a sensação que havia algumas caras de frames ali em alguns momentos do jogo, não estava 100% fluido. Não, sei se cá, não, é? não, não reparei nisso. Não sei aí. se vão optimizar. Não, foi a versão minha. Está muito bonito, é verdade. E uh, Corre num hotel e tem alguns modos novos, de jogador online também. Uh, parece interessante, mas não sei se é um jogador, um jogo de alto perfil, queira comprar já. Uh, Shiny Man, o que é que também achas aqui do Luigi? Realmente acerca do Luigi's Mansion 3 também não tenho muito uh, a dizer. Só, só joguei o primeiro já há muitos anos quando ele saiu. E achei o jogo razoável. Uh, não, nada, nada mesmo de especial não, num jogo muito memorável Mas é engraçado na mesma Agora este aqui, este aqui parece estar a fazer umas coisas fixas uh, O Bax mencionou o, o Gooigi Que eu achei bastante engraçado Que consegui imaginar eles conseguirem criar bastantes cenários interessantes com aquilo Mas uh, como disseste, na né, verdade não... Num... Não, não, não é um jogo que eu queira muito, que eu queira muito comprar, especialmente no lançamento. Mas opa se, se, se entretanto, quando as impressões e as análises e as opiniões das pessoas começarem a sair, e se começarem a dizer que o jogo é realmente vale a pena, se calhar até sou capaz de dar uma vista de olhos e se para cá sair uma demo, uh, talvez experimente. Mas uh, não, não é mesmo um jogo que eu esteja lá muito curioso para experimentar. E nas feratas, tu tens mais hype para o jogo ou nem por isso? Tá Ai, não sei não, não sei se sou a pessoa com mais é? mas a verdade é que eu quando tive a primeira experiência com, com o primeiro jogo da saga uh, Na Gamecube, o jogo era, era lindo, era dos jogos que mais se puxou pela, pela Gamecube na altura Recordo-me que graficamente estava impecável uh, O único problema, assim que eu me recordo, que eu joguei também recentemente, há cerca de 3, 4 anos Uh, eu recordo-me que o, um dos problemas que, eu, que, eu, uh, que me saltou mais à vista, basicamente, foi a sua curta duração. Uh, aqui, aparentemente, neste terceiro neste título, uh, para além de, do modo single player, né, uh, vai também oferecer o multijogador, multi que também de forma local. Uh, online vai ser possível jogar com mais sete uh, jogadores. Portanto, eu acho que vai, tem tudo para ser aqui um grande jogo. Um, eu não joguei o segundo, o segundo, o segundo título, tenho aqui ainda por jogar, mas eu creio que este terceiro título vai ser basicamente mais do mesmo, uh, só que é com qualidade Nintendo, não é? basicamente os Luigi Mansion são sempre com uma qualidade uh, de excelência, basicamente. Ok, então, passando para o outro anúncio que decorreu, que quando é, eu pensei. Deixa-me vencei... só, deixa só dizer uma Sim, coisa. Diz? Sobre... Acho que é importante sobre o Luigi, que é pelo que deu para perceber, eles vão adotar o modelo do primeiro Luigi's Mansions em vez de ter o sistema, um sistema de missões com várias mansões, é tudo só numa e tem um, um pouco mais imersivo. É, mais... é um hotel, é... Mais, de é, de um pouco... é mais de exploração. Sim, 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 sim. Isso mais exploração. Sim, por isso é que eu quis Lembra desculpa. Lembra-me um pouco Castlevania, digamos que é aquela exploração, tem de alguma liberdade para explorar. Acho que, é, acho que isso é mais interessante do que ter um sistema de vá ah, por níveis. Sim, eu estava a dar o exemplo do primeiro título, uh, embora eu não tenha jogado o segundo, e conheço relativamente bem o, a estrutura do jogo. E acho que está muito semelhante com o primeiro jogo, basicamente. Sim, sim, sim acho que é. Forma, a estrutura de, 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 do próprio, do próprio, da própria mansão, que né? vai-se passar desta vez num hotel, mas da mansão em si é muito semelhante ao, ao primeiro jogo. Ok, então ia falando, como estava a falar há um bocadinho, um, o anúncio seguinte que apareceu na Direct, eu pensei que era o Netflix, uh, mas infelizmente parece que o Netflix não chega tão cedo à Switch, uh, mas foi uma coisa chamada Dark Crystal, que é basicamente um filme que vai receber uma percuela à Netflix e vão fazer um jogo para, para a Switch. Alguém gostou daquilo? Achou muito estranho, nem por isso? Uh, como é que foi? Não. <laughs> Opa, é, é aquela coisa que é: o jogo até pode ser bom, mas pareceu ali um bocado fora de contexto, sinceramente. É, foi tipo um anti-clímax anti ali. Ah, Podiam podia ter metido outra coisinha mais. Um o pessoal estava tá de a desabote. ficar empolgado com o direct e pá, vem a Netflix. Não ah, tem, afinal, então. o ali, não é assim um grande anúncio. Não, não vais falar de Panzer <laughs> mal, que, que esse foi um anúncio muito interessante. Embora não tenha sido um anúncio, propriamente dito, foi uma apresentação muito interessante. Ok, então deste aqui a Netflix, ninguém gostou, podemos passar para a frente agora vem a é um caso que eu tenho um, um sentimento agridoso que é o, o, o novo Zelda o Link's Awakening, o remake dele vai sair a 20 de setembro ficamos a saber isso e até como diz aqui na, na Fresh release oficial as personagens estão estranhas quanto coloridas que é um caso, esse é problema do jogo o design das personagens é muito estranho é, uh... é, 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 é nada. <laughs> mas Não. tens direito à tua opinião, óbvio <laughs> O jogo é muito bonito a nível de cenários, mas, mas personagens. Hum. É, sim, ah. eu concordo contigo que pode. Eu estou aqui já a falar, mas. Sim, uh... podes falar. Diz, diz. Eu, sim, eu, eu concordo contigo que pode fazer uh, alguma, alguma impressão e pode não ser à primeira vista propriamente bonito ou pode ser um pouco estranho, mas a questão é que se nós pensarmos bem, dentro do mundo em questão, também não estou a ver muito que outro tipo de. De, de caras uh, em personagens uh, seria possível implementar ali? Não eu é só que... caras, é o design, a arte das personagens Sim, é horrível, eu... fazer um bom design. Certo, mas é a mesma coisa é que tu dizes. Num <laughs> mundo lego, no, no mundo lego, colocas personagens redondas, não é? é um pouco sempre estranho. Uh... Uh, mas o lego o estilo... tem um design icónico de década. Sim, mas eu... é que. Sim, mas aqui tens que ver também com o. Bem, tens que ver, não, não é? Eu acho que o que, o que eles pensaram foi, no, dentro do mundo, não é? Assim, todo muito classificado, uh, uma coisa assim mais uh, chubby, não é? Assim, mais uh, fofo, ou como queiras. Uh, eu acho que. Um, a decisão que... da implementação das personagens, eu acho que foi escolhida basicamente para não destoar assim tanto do, do que. Eu acho real, que não, não. foi precisamente isso. É muito. Muito fofinho e colorido, e vais sim, fazer umas passagens feias para não ficar tão bonito assim. Ah. <laughs> não, atenção, que eu é, um não, é, assim. não é acho, não é, Excelente acho, análise, excelentes ou bonitas, não é? mas eu acho que não são estranhas nem horríveis. Ok, ok. Então, Shiny, o que, é que, que é que achas desse, desse Zelda bom, é aí? Bom, isto, primeiro, visto que o Sérgio Mota não está presente connosco. Terei de ser eu uh, a iniciar a tal uh, meme dentro do, é, do nosso grupo. Dizer, eu não, con eu não concordo com o nosso Ferato. <laughs> um, eu basicamente concordo com tudo o que disseste. Né? Os, eu, conforme estava a ver a gameplay, eu reparei, epá, os cenários até estão bastante bons, eu até gosto disto, Isto até está bastante fixe. Epá, mas. Eu acho o contraste da qualidade dos cenários com o design estranho e feio dos personagens tão, tão notável, pá. Eu não consigo perceber qual é que foi a lógica de fazer os personagens assim. Eu já tinha insultado estes este, este bonecos Funko Pop ou caraças lá, o que é isso, uh, quando, quando, foi a, quando, quando o trailer foi... A, foi, foi mostrado na, naquela direct e quando a gente comentámos aqui no podcast, eu já tinha dito que o contraste entre aquela intro e anime desenhada, uh, depois com os personagens feios, acho que isso foi o que me deu aquele choque e que, e que contaminou os, os visuais do jogo para mim. Uh, mas, mas sim, é só mesmo as personagens, pá, uh, porque os cenários até estão bastante bons, eu até estou a gostar. Uh, deu para ouvir um bocadinho da música da, da cidade inicial do jogo, que eu não me estou a lembrar o nome agora, uh, e sinceramente também não fui grande fã. Acho demasiado, como, não, não sei se é a palavra certa, mas fofo, demasiado whimsical, fã, fã, de fantasia, não sei quê. Acho, acho, acho que não estão a conseguir capturar o, o, aquele espírito de, do, do Link's Awakening, por causa que o Link's Awakening, agora ser um jogo, pronto, muita fantasia, né? também tinha um elemento triste. Uh, mas pronto, isto, isto é só baseando no pouco que a gente viu, né? posso estar errado, pode ser que quando, quando saia o jogo surpreenda-me e eu estou, eu estou mesmo com dificuldades em decidir se compro no lançamento ou não, porque embora as críticas que eu tenho aos visuais, no fundo uh, o jogo eu não tenho dúvidas que seja de qualidade. E para é. mim isso, isso é que conta. Só não tens personagens mais feias do Direct porque houve um jogo a seguir que ainda tem piores peças, Sim, sim, Você sim. sim. Falar, mas é? já falamos vai. disso. <laughs> uh, vai. vai que se é que tens a dizer também. Olha, eu vou começar por dizer que não sei qual é o jogo que vocês estão a falar que é mais feio. É que Estava aqui lá no branco. Olha, eu vou ser do contra e vou dizer assim. Eu concordo com o Nosferato. Acho que, assim, não sou o maior fã do design, não é o meu estilo, mas acho que o os os cenários e os personagens ficavam bem, bem porque aquele é tema de plástica tipo miniaturas eles até no na E3 mesmo lá na, no, no evento né tinham pá, o, os cenários né, a enfeitar o ponto de sítio onde eles estão lá a apresentar o jogo né e, e percebes que é um daqueles que não chega e tem, tem lá miniaturas vendo do, do cenário e do personagem acho que acho que acho que sinceramente é daquelas coisas que é primeiro estranhas depois entranha-se, e, e por exemplo o, eu tinha achado até, até os próprios cenários assim, um bocado estranhos antes e agora estou a gostar deles mas acho que acho que os personagens e os cenários até não, não gostou nada assim mas o que eu achei mais interessante foi, um, eles têm adicionado aqui a novidade que é um, supostamente podemos criar as nossas próprias masmorras, uma espécie de vá, mini Zelda Maker no jogo, que é, é deve ser a grande novidade do jogo, né? Porque senão era só um remake. E não sei se vai ser grande espingarda, se vai, se vai estar bem desenvolvido, se vai dar para partilhar. Essa mecânica, por acaso, apareceu ver... só um pouquinho no segmento final da votação. Assim. Sim, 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 mas vamos ver qual será o impacto disso. Mas parece-me um bocado que é: ok, estamos a fazer este remake, estamos a alguma coisa nova. Olha, vamos testar as águas, a ver se há interesse e como é que, e como é que as pessoas reagem a um possível Zelda Maker. Porque acho que um fazer um Zelda Maker só, só, para além das masmorras, também dá para fazer um seria uma ideia muito interessante. E acho que, acho que é uma boa ideia para ter uma funcionada extra, mas o que. Isso fiquei surpreendido, acho que é uma boa ideia. O que fiquei mais desapontado, se vocês não repararam, é que o jogo, no, quando estás no mundo sem ser fora da, das masmorras e das, e das casas, dos espaços fechados, que aí corre a 100 FPS, no mundo em geral corre a 30, só que o problema é que o, é que não corre bem a 30, é que tem umas quebras assim um bocado estranhas e, e isso não, não é bom sinal. E o jogo sai a é dia 20, vamos ver se pelo menos até aos 30 conseguem pôr o jogo a correr e, e já não é bom o suficiente, acho que devia ser 60 em todo o jogo, mas pronto, vamos ver. É, é por, acaso, por acaso reparei, de, no mundo estar a 30 e dentro de, de espaços estar a 60, por acaso reparei isso, mas Sim, não, não reparei em quebras de é Pois, Eu não, não reparei os nisso por acaso, se ver os e já há pessoas que jogaram o jogo e que confirmam isso. Que se flores. E Nasferat, até já mais algo a acrescentar ao Zelda? Sim, sim. Eu ia partilhar também essa observação que o Bax tinha feito, porque de facto isso aí já na trial, deu notou-se, mas a verdade é que também aquilo é uma versão de demonstração, e o jogo a seguir em setembro, portanto ainda tem algum tempo. Aliás, o jogo já deve estar basicamente terminado, portanto. Devem estar a fazer os ajustes, os últimos ajustes do jogo. Assim, de uma forma geral, eu acho que o, o visual está tá muito bonito. Em cenários escuros, eu acho que ainda se torna mais. A iluminação está muito bem feita, mesmo em, mesmo em zonas mais com menos, com, menos, com menos luz. Os níveis em 2D, quando, quando o link passa por uma história de 2D. Eu acho que aquilo fica brutal. Então, em, em, em zonas de água, os reflexos, aquilo está mesmo muito bem feito. Hum, há outra coisa que continua-me a preocupar, que eu já tinha, já tinha sinalado na primeira vez que o jogo apareceu, que é basicamente a movimentação do Link. Dá uma sensação que ele é um pouco lento para o que deveria, se calhar, a ser neste tipo de jogos visto de visto cima, não é? este, este tipo de Zeldas. Geralmente um, precisa-se um pouco mais de, de, de rapidez, né? torna o jogo um pouco mais dinâmico. E ele, da forma como ele como ele se move, ainda me preocupa um pouco. Não sei se eventualmente mais para a frente do jogo, como eles colocaram aqui algumas uh, novidades, né? a possibilidade de criar uh, a ordem das mesmorras, etc. Como eles colocaram assim algumas novidades, eu não sei se mais para a frente da, da aventura existe alguma possibilidade de tornar o link um pouco mais rápido, provavelmente alguma skill, mas isso aí no jogo original não existia, portanto, tenho algumas uh, dúvidas. Ok. E uh, o Derek continua com agora um tributo à série Mana, uh, com o anúncio de, de um remake do. do... O título original, uh, e a Coletânia uh, o, é o que é que acharam? A Coletânia já está disponível, aliás, na, na shop. Uh, o que é que acham? Querem isso? Vão comprar? Já compraram? Isto é uma, uma série que não me diz muito, pessoalmente. Mas acho que é fech, não serato, não é? És, és tu um fã? Ah, sim, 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 sim. Num, ainda não joguei nenhum jogo da série. Uh, estava à espera basicamente de uma uh, Collection. Tive para comprar o remake, entre aspas, que a Square lançou para a PS4. Uh, só que as análises aparentemente dizem que o jogo não está muito bom. Uh, fiquei a aguardar, e eu vi que mais recentemente começaram a surgir alguns rumores que poderia estar a surgir uma, uma Collection para a Switch. Uh, embora não tenha a versão uh, remake do, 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 uh, do, uh, do, do primeiro título, uh, ma, do primeiro título não, desculpa, do segundo título, Sim. do Secret of Man, e, uh, mas tudo bem, é a versão de, da Super Nintendo e mesmo assim parece -me muito muito competente. Contudo, esta collection uh, traz um título que ainda não saiu, uh, que nunca tinha saído no acidente. No Portanto, acho que é uma ótima oportunidade para, para se comprar. Uh, e Max, eu sei que também gosta nível disso é mas... ah, Eu nunca joguei um nunca joguei Mana, mas conheço assim um bocadinho da série e pronto. Uh, uh, a collection já se falava por aí que ia ser anunciado, mas é sempre um bonus especialmente que sai. Sim, que esse era rápido. um rumor muito, muito falado falar. Uh, tenho mais, pessoalmente, tenho mais interesse no, no remake, porque estar a jogar jogos antigos, acho que para mim dá mais prazer jogar as, as novidades e é um remake de um jogo que nunca saiu na Europa nem na América e toda a gente, pelo menos fala que o jogo é muito bom. O Secret of Mana era é muito bom, disse o cá, né? E este aqui supostamente é tão bom, exato é tão bom. e é Eu gostei muito do visual e é, acho que é este tipo de jogos que a Switch precisa, que é não é pá, aqueles chamados triple A's, né, mas é um jogo que nota-se que tem algum carinho como está a ser feito em bons visuais e acho, acho que está bem conseguido na Switch. É, não se limita um remaster, é mesmo um remake mas, mas é um remake com qualidade, não é? Aqueles remakes estas pancadas, basta olhar para o, para o Secret of Man antigo, né? o remake, o que eu que já te que olhas para aquilo e é um aborto. Sim, o que é sim. Aqui é que a estrutura também é completamente diferente, aqui já é totalmente em 3D, né? já. E não vai ter muita é... qualidade. E o orçamento provavelmente também foi diferente. Eu tenho o tipo de ambição. E sim. Shiny Man, também estás interessado? Uh, um bocadinho, no, no, não tenho muita uh, experiência. Tu, tu és só Dragon Quest. Sim, é para mim é só Dragon é. Quest, para <laughs> mim não existe mais nada, para além de Dragon Quest e Zelda <laughs> Estou uh, interessado. Olha, que um bocadinho... Eles quiseram fazer este jogo, este, este remake, porque o Dragon Quest mostrou-os que estava para fazer jogos deste género. Foi o que eles disseram. Pra, pra, olha, por acaso eu estava a par disso. Uh, mas, falando do, do Unânsito Secret of Mana, sim, eu estou um bocadinho interessado, sinceramente, especialmente para a coleção. Uh, não, o, pronto, o único jogo mana que eu joguei foi, foi mesmo o Secret of Mana uh, para a cinésia, mas muito, muito pouco. Joguei mesmo muito pouco, um bocadinho do início. Uh, não. Não, não foi um jogo que me agarrou, mas, mas gostava de dar de uma segunda chance. E acho que esta parece ser a, a oportunidade perfeita para isso, ainda por cima com a Switch, né? com a portabilidade, portabilidade e tudo. Portanto, não sei, vou, vou, vou ponderar comprar a coleção, quando encontrar assim naquelas promoções que a gente cá sabemos, se calhar se calhar aproveito. Quais? Opa, não, não, sei se, não sei se se deva dizer, porque são aquela. Epá, é, é parecido ao 3x2, uma certa. Uma certa empresa costuma. É. Eu não vou dizer é. o nome, porque é a É, não dá a fazer não, não dá a fazer Sim, não. Sim, eu não digo. Não, Fazes faz vou... publicidade. Faz publicidade ao Mac e essas empresas, realmente. É, não, não faz. Pois, não vale para, a pena e, estarmos a fazer isso. E passando para o seguinte: e não é que os rumores estavam mesmo certos? do Witcher vai chegar à Switch. E uh, tem tanto de surpreendente, pelo desafio técnico que é, e é sempre bom ter um jogo de alto perfil uh, ocidental na, na, na Switch. Eu não percebo a versão completa com os DLCs todos e deve ser este ano ainda. E pelas comparações que estive a ver, isso não está assim tão mal na Switch. Vamos ver se a fluidez e ser responsável responsável no, nos controles. O uh, uh, que é que vocês acharam? Uh, alguém já jogou o Witcher 3? Eu nunca joguei, e... mas não nego, não nego que seja um jogo de qualidade. Mas é um, é, um tipo de, é um tipo de jogo que, que simplesmente não me interessa. Tem demasiado foco uh, em narrativa e escolhas e essas coisas todas. E eu percebo, eu percebo o, o apelo desse tipo de jogo, mas não, não, é, não, é o meu tipo de, não é o meu tipo de jogo, portanto, não estou mesmo minimamente interessado. Não sei quanto a vocês. Uh, o Vax uh, não és grande adepto assim de portes, não é? Mas o que é que achas? Não, depende dos portos, acho que, este... <laughs> acho que é interessante pela questão do, do, do tal desafio técnico. Quando mostrar no direct, achei aquilo muito mal. Depois vi os, as imagens vá, vá mais, mais cuidadas e depois o trailer. Acho que está melhor. E uma comparação com a PS4. Acho que, é, acho que se o jogo tiver em condições e se tiver com as resoluções que eles dizem, isso, e aqui a grande questão é, é se o jogo é fluido, ou seja, a frame rate. Se correr bem, acho que vai ser um tratado a dizer o seguinte: que é qualquer jogo é possível portar para a Switch da geração seguinte, porque o Witcher 3, talvez o Red Dead Redemption, talvez não, mas. Witcher 3 é dos mais, jogos mais potentes. Antes é mais ambiciosos, ao ao... muito exigentes. Talvez jogos de, de ação que requiram, por exemplo, o Makai 5, né? que requeram 60 FPS, mais complicado, se tiverem num motor assim mais complexo. Mas pronto. Salvo isso, acho que provará que todos os jogos são possíveis de portar com alguma qualidade. Mas pronto. Fundo ao jogo. Acho que é interessante mais por causa disso, também porque usa o cartucho de 32 GB, que é a terceira vez, depois de ter sido usado no, no Dragon Quest Heroes 1 e 2 no lançamento. e depois, no é a no lançamento vez no acidente. No Ocidente. É, no, sim, no, sim, no Ocidente, sim, porque o Final Fantasy X cá sem o Final Fantasy XII, aliás, XII. Já estou aqui a falar do o jogo preferido, do Shiny. Ele nem ouviu o que eu lá, falar. O quê? O quê? Não percebi. O Final Fantasy X, ele que eu falar. Mas eu tenho, quanto ao, ao Leech tenho mais ou menos a meu grande RPGs. Uh, pá, do Ocidente e depois eu gosto de, um, de jogos com algumas jogadas interessante e o Witcher 3 a nível de combate não é o jogo mais interessante para mim, mas, pronto, acho, que, mas acho que é um bom anúncio. É, e Nascerado, é já jogaste uma vez, estás interessado? Não, eu nunca joguei, mas uh, o facto de sair na Switch aparentemente acabou por me dar alguma, algum entusiasmo. A verdade é que eu já tinha já tinha escrito isso. Uh, partilhei na crónica agora, a forma como ele irá chegar é que uh, deixa algumas dúvidas daquilo que foi mostrado uh, visualmente, eu acho que está um pouco pobre não é? há ali, mas não um, havia termos, alternativa sim, é, em, na suíte. Sim, sim em termos em, em, já há vários vídeos em que comparam uma versão com outra a versão PS4 com a Switch mas a verdade é que eu prefiro que visualmente seja um pouco mais pobre, mas que em termos de performance esteja pelo menos semelhante ao que acontecia com a PS4. Eu sei que a PS4 não era perfeita, sei disso, mas se tiver dessa forma eu acho que as pessoas que jogaram na PS4 e gostaram e que possuem uma switch são bem capazes de pelo menos Uh, voltar a pegar no jogo desta vez de uma, de uma forma portátil. Aparentemente, estes DLCs todos incluídos prometem mais de 150 horas, portanto, eu acho que é mais uma versão uh, recheada de conteúdo. Este é um jogo para denear a bateria da, da Switch. Vai ser feliz. <laughs> deve exigir e muitas horas de jogo, realmente. Uh, uh, outro jogo que, se, que surgiu logo a seguir e que apareceu também um bocado despercebido e está quase a chegar às lojas foi Fire Emblem, o novo. Uh, Free Houses acho que aquele jogo devia ser está, uma parte está interessante outra parte a parte emocional de tutor é, é dispensável eu não, não estou muito interessado neste jogo não sei se partilho a minha opinião e confesso que o Fire Emblem foi aquele que eu menos vi nesta neste E3 Uh, eu, eu ainda estou com algumas dúvidas, entre aspas, que é basicamente, eu, eu, eu acho que a Nintendo não soube gerir muito bem a, a forma como está a passar a mensagem deste Fire Emblem. Eu sei que o, o jogo vai ter alguma qualidade, eu, sei, eu já sei disso, mas ainda não sei bem se eu vou comprar. Há ali qualquer coisa que ainda não me fez o clique. É, eu também já vai sair em julho, te falo um pouco mais de um mês, um pois. mês e dez dias efetivamente, vai sair uh, Max o uh, que é que achas? É um bocado a mesma opinião de nós acho que o, o jogo acho que vai ter qualidade e o, pela estrela confirmou-se alguns eu só, falo, eu só falo de leaks ultimamente, realmente uh, <laughs> Confirmou-se mais ou menos o que se falava E que o jogo ia ter E aparentemente isso faz com que o jogo pare realmente ser bom E vai ser uma espécie de lavagem da série Depois do, do Fates Que foi um bocado assim recebi, Mal recebido Porque virou muito assim Para o lado japo, a né, que aquelas tendências Mas este também mais... vai ter um pouquinho Não, não Mas uh, tu Eu não joguei o Fates Mas pelo que conheço E pelo que também já li sobre este uh, Por exemplo no, no Fates Por exemplo Estava para ter fazer filhos E não sei o quê E tinha assim umas, umas coisas Assim meio Ah de... sim Assim é, é verdade, verdade. but in the storm front E acho que a história vai ser mais séria, porque o que eles mostraram no trailer é que vai haver depois dessa parte toda do lado ah, da academia, e estás a treinar e não sei o quê. Isso é dispensável, é, depois, na minha opinião. Não, não, não tá gostaria... assim, não. <laughs> mas acho que aquilo é só o mesmo início do jogo. pois já há um, um time skip, pronto, um salto no tempo, de 5 anos, não estou em erro. E o que acontece é que a história fica muito mais séria. E então, se calhar, e aí é que acho que o jogo vai estar realmente bom, mas pronto. Mas sinceramente, é o problema é que acho que ainda não, não conseguiram não mostrar bem o jogo, a mensagem. É, sim, sim, sim é verdade. Uh, Shiny Man, uh, as fã de Fire Emblem. Eu estou a começar a achar que sou o maior desinteressado aqui no grupo. Não sei se porque Fire Emblem. Tu então não gostaste nada, André? O que é que é isto? Uh, mas, uh, <laughs> tu, tenho que admitir que o Fire Emblem é mais um título que eu não tenho mínimo interesse. Um... Sabes que eles Dragon <laughs> Quest <e> são <isso>? Pois, <laughs> exato. Então vocês começam com o Dragon Quest e depois esperam que eu esteja interessado no resto ou que espero que a conferência não, não, vá para entendo, cima. Sim, estou ah, a dizer vocês, cara. vá, bonita. <laughs> Um, assim, Chama-se chama de mau gosto. Não é mau gosto, é mais realidade, mas pronto, está se bem. Quer uh, dizer, então vamos passar para o momento. Ah, quer dizer continuar? <risos> não, <risos> não, Exato. só ia dizer que para, só, ia dar só ia elaborar no meu, no meu desinteresse, vá, digamos. E ah. faço isso brevemente. Eu nunca, o, o género de RPGs de estratégia nunca foi algo que me interessou. E, e foi por isso mesmo que nunca entrei na série Fire Emblem. Eu não é que tenha qualidade, mas não é, simplesmente não é, não é uma coisa que me interessa. Portanto, e é isso. Ok, então posso continuar. E vamos passar para o um momento mais. Talvez, para mim, o filme mais estranho do, do Direct foi aquela apresentação do, da Capcom. A que propósito é que fazem aquilo para anunciar Resident Evil que está em todo lado, já saiu várias vezes em todo lado? Uh, do Resident Evil 5 e 6 que anunciaram para, para a Switch é propósito foi para dar um ar de que tem jogos maduros Switch ou... eu acho que é para dar um ar que a Capcom também está na Switch o que às vezes não parece uh, pois eu não entendi isto, aquele assim fato em jogos que já toda a gente jogou. Ainda por cima, um deles é lixo, ou perto disso. Não uh, sabes, uh... Né? <laughs> ok, já depois a minha chega, quem acrescentar alguma coisa? Eu quero, é só para dizer aqui. O que é estranho é terem metido. Eu acho que até podiam meter o Rise of the 5, e isso já acho que fazem bem estar no direct, mas podia estar naquela parte final dos, ah, dos novos jogos, naquela. Uh, foi um apanhado. Ah, está, vários... Já estás a ver, naquela. Uh, Sim, vídeo, o apanhado final dos jogos. Aqueles vídeos. Tinha lá um jogo muito mais interessante que passou despercebido que é o, uh, o Alien Isolation. É muito mais interessante. Eu acho que eles foram os três nesse, nesse pequeno vídeo e foram meter um trailer pai, de três minutos. Eu acho que até foi maior que alguns trailers de jogos importantes que mostraram. Não percebi. Foi um trailer tão estranho que ele foi mesmo: olha, está aqui isto. <laughs> E aquilo dá toda a impressão, o que é mais que tem que ter, foi anunciar um Resident Evil exclusivo, que tu ficas, é, isto aqui eu é pensei, isso, Eu pensei, eu recomendo, pensei isso. Primeiro pensei que ia ser os que já tinham saído. Depois pensei que ia ser um exclusivo. Pensei, ah, e por fim, ah, o 5 e 6, ok. Mas é, é tal coisa que é. Eu, eu só não pensei logo nisso, porque pensei, isto é a Capcom. A Capcom não faz jogos novos para a Switch. É, vai ser, é verdade. É, Nascerato, estás aí a rir-te o, é que... o que é que achaste aqui? Da... Não, eu não queria gastar muito tempo do, do podcast Neste lixo, mas é verdade É que aquele trailer <laughs> publicitário Foi muito fraco Eu recordo-me, assim, a Nintendo já fez Excelentes trailers publicitários a Capcom, certamente também. Agora, a questão é, quem é que autorizou aquilo? Não sei. Não tipo, aqueles dois uh, malucos entram dentro de uma mansão assombrada com uma Switch. O que, que foi aquilo que aconteceu ali? <laughs> eu até acho... Quanto aos jogos, não tenho nada a dizer. Eu só quero falar daquele trailer. Posso? <laughs> só quero <laughs> falar daquele <de> trailer. <laughs> o apresentador da Nintendo a seguir ao trailer até fez uma cara de quem estava a pensar. Isto ficou esquisito. Hoje então, é aquele trailer, é tentar replicar um pouco o que era o, o vídeo do Resident Evil original, não é? Replicar um pouco isso, mas não tem ligação ao, ao 5 ao 6? Sim, é um bocado, foi um bocado, um bocado é? Shiny Man Bom, tá, também estamos a gastar tempo precioso. Exato, Shiny Man também estavas interessado nisso, podemos passar, não é? A, a, gastar, a gastar tempo precioso, mas nos temas mesmo realmente importantes. Uh, como esse vídeo, uh, mas sim, realmente eu concordo, uh, foi, pareceu, pareceu um bocadinho estranho, uh, e depois mais o 5 e o 6 na Switch. Uh, eu percebo que queiram meter a série toda na, na Switch, né? Capcom, uh, quer, quer uh, afirmar a sua presença como alguém que suporta a Switch, em e, e, termos da série em termos dos jogos não tenho mesmo muito a dizer. O único Resident Evil que eu completei foi mesmo o 7. E esse ainda não está não na Switch. É o, mais, é o mais diferente de todos. Exato, exato. É, é mais o meu género. Uh, portanto, uh, é, é mesmo assustador, estás a perceber? Portanto, uh, ao contrário dos outros. Mas pronto, enfim, okay. uh, não tenho mesmo muito mais a dizer. Uh, é, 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 é isso. Já, já deu feio a perceber a tua opinião. Muito bem, muito interessante. Uh... <laughs> Bem, e agora o Direct entrou naquela fase de montanha russa de qualidade. Era pontos altos e baixos. Este foi o baixo, agora entrou um ponto alto foi o No More Heroes 3. Para mim foi se calhar o segundo anúncio mais importante do Direct. Era previsível que ia ser anunciado mais cedo ou mais tarde, mas é sempre bom ver o regresso da série principal às conselas Nintendo. Uh, espero muito bem que tenha qualidade, até porque só sai em 2020. E, uh... A ver, de certeza que se terá na minha consola, lá no futuro. Acho que o Vax também ficou muito entusiasmado. Sim, sou fã da série, tenho o primeiro segundo, também tenho aquele spin-off que lançaram há pouco tempo, e nesse spin-off já deram a entender que ia haver este jogo, e o próprio Suda51 também estava sempre a entender, portanto, não me surpreendeu, mas é sempre um grande anúncio. E acho que o trailer está muito bem conseguido e até há uma versão nova do trailer um pouco maior acho que quem gostar deve ver portanto procurem por aí uh, e não, não mostraram muito gameplay não sei se mesmo a mesma parte que parecia gameplay era mesmo gameplay porque me um pouco limpo demais mas pronto estava estava menos bom com, com o CG, que era óbvio, né? Você mas está saindo claro. 2020 e não há tempo Sim, para. Sim, o início, a parte do início mesmo parecia mesmo real, porque não estava assim tão limpo. Mas aquela parte, mesmo do gameplay que ele está lá, ele está com os aliens, pareceu demasiado limpo, mas pronto. Mas, mas se tu já tiver aquele aspecto, eu, tu, tu, sempre, estou sempre de acordo. E, pronto, e só uma coisa que nasce de fé atrás é que o Suda51 deu uma entrevista, agora na E3, ele disse que o jogo só começou a ser desenvolvido no início deste ano e para lançar em 2020, a não ser que o jogo saia ainda no fim de 2020 se calhar, eu sei que os jogos deles não são os jogos com o maior orçamento, mas ele também disse que está em uns 100 pessoas a fazer o que para um jogo do Suda 51, e é um mar de gente, não é? Mas pronto. Mas o que interessa é, é completa loucura que é um jogo do No More Heroes e ainda bem que vai sair, e ainda bem que o temos na Switch. É, ainda bem, ainda bem. Estás ferado? Também gostas de No More Heroes? Não, por acaso nunca joguei nenhum da série, mas a verdade é que o anúncio deste jogo. Uh, fez uh, com que a Nintendo Direct fosse menos pobre do que eu estava à espera juntamente com Zelda, foi provavelmente os únicos jogos que foram anunciados, uh, jogos novos e portanto é sempre um bom sinal uh, ver novos títulos, especialmente para 2020, não é? já começámos a rechear 2020 também na Switch, é um bom sinal é, não vai, não vai. e Shani Man está já te interessou, Ani, por isso? não <laughs> Ok, então vais passar para o próximo momento. O <laughs> Shiny viu o Dragon Quest e depois dormiu meia hora, e vou falar por lá e para lá, quando é... Eu estava Eu estava a ver isto e, epá, mas onde é que tá, estão é tá os dragões e onde é que estão as quests? Não, não vejo nada disto. Ah, seguimos. isso é na Guerra dos Tronos, pá, os dragões. Mas não tragas fugiu, esse lixo para a conversa. Ele é fugiu, portanto já não o vês. Okay. Uh, e agora para falar em lixo e se calhar chegamos à conclusão que a Konami devia ficar mesmo pelas máquinas para 5 uh, foi o Contra <laughs> o Corpse o que é aquilo? <laughs> o que é que foi aquilo? assassinar Contra ainda é para mais meter isso ao lado da Collection que tem os bons Contra ao lado desse, ainda testou a mais não sei quem se lembrou mas de se calhar ver é fuzilado pelo Contra o uh, que que acha? Alguém eu, concorda comigo, né, por isso? Eu, eu gostava de não ter palavras, mas é tão mal que eu tenho de dizer qualquer coisa porque eu gosto de Contra e aquilo o aspecto é tão fraco e depois até a jogabilidade se quer a jogabilidade pode não ser tão má mas não é Contra Contra não é 3D Contra é 2D e tem de ser 2D as personagens aquela... são mais feias que as do Zelda não, e não só isso as personagens não têm aquele Contra é suposto ser uma paródia aos, aos filmes da ação dos anos 80 e aquilo parece sei lá um panda tipo pela estupidez é giro, mas, mas não é contra Portanto, há lá tem online multiplayer e, e local, mas quem é que vai jogar aquilo? ninguém <laughs> é, não, não dá para entender quem está pensando naquilo <laughs> uh, Shiny man vais querer este? Eu, eu faço das palavras do, do Baxter as minhas, basicamente. Aquilo estava mesmo absolutamente <laughs> horrível. Eu não faço a mínima ideia do que, é que eles estavam a pensar. E sim, uh, os personagens estão mais feios que os do Zelda. E quando consegues isso, opa, tens que fazer uma, uma análise interior a ti próprio, fazer uma VNI. Exatamente. Uh, <laughs> e sim, eu gosto, eu gosto muito contra. Uh, do, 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 nunca cheguei a completar um, porque são, pronto, são difíceis mas são muito muito bons os que eu joguei este aqui <laughs> exato contra é mesmo para ser em 2D acho que é mesmo um dos grandes uh, um dos grandes apelos de, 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 desses jogos acho que ficam mesmo bem em, em 2D uh, dizer 3D eu não nego a possibilidade de um de um futuro contra 3D uh, Resultar, não, não é que não possa resultar, mas não, não vai ser este. Que este está mesmo com muito mau aspecto. É na esfera, também concordas? Nem por isso, eu acho que pior do que o anúncio, só mesmo saber que ele vai sair já em setembro. Portanto, eu acho não, isso que é bom. Já. Que não, não vamos ter, tu... ah, deu sair já para ficar esquecido. É isso, eu acho que não deveria sair. Deveria ah, okay. só... Eles iam agora fazer um, uma conferência e dizer aquilo não passou de uma partida mau gosto. Pronto. <laughs> E acho que o pessoal ficava todo contente. Mas okay. olha, foi melhor ter aquilo no direct no que o Resident Evil. Acho que fez mais sentido. Pode ser um jogo mau. Acho que teve taco a taco, portanto. É, acho seguindo... que o Resident, Evil, o Resident Evil foi mais surreal. Na balança, metes ambos na balança e era ela por ela. É, e o uh, outro jogo o jogo que apareceu a seguir, que ganhou também uma data de lançamento, foi 13 de setembro, foi o Demon X Machina. Como é que se diz isto? É Demon X Machina ou Máquina? Como é que se diz? Isso é latim e eu não falo latim. Pois eu também não sei dizerem pronunciar uh, corretamente. Mas fica assim assumido. Acho que é máquina, agora o, Demon o é máquina não é que eu não sei. A máquina, agora o Diamon, Demon, disse que já não sei. Demon, sou. Diamond, pois não sei. Uh, olha, estão daqueles jogos que eu quero muito jogar, mas tenho muito medo de jogá-lo. <laughs> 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 é um <Okay>. bocado paradoxo. <laughs> mas o que eu vi no, sobretudo no Trials. Deixa-me um pé atrás a nível da fluidez, da frame rate. Sobretudo quando havia muitos tiros, uh, está com alguns problemas e já sai em setembro. Isso é o Tenho... clássico jogo, que é a espera pelas análises. Uh, a questão é se for eu a analisar. Ah, sim, mas pronto. <laughs> não, mas acho que o Celebi já está muito feliz. isso, que eu ia uh... <laughs> não, eu, Olha, eu gosto muito da arte, do conceito, do Mag, já são ali pff, não, são aos pontapés isso, mas há uh, umas dúvidas da fluidez e isso pode ser fatal para a qualidade do jogo uh, alguém, uh, Nosferatu o que é que uh, achas dele? Pois, a mim não é que o conceito é todo muito estranho Eu acho que os cenários são um pouco despidos e provavelmente a direção da artística tem mesmo, tem mesmo a ver com, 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 com o objetivo do jogo não é? a forma como ele está todo montado a verdade é que sempre me fez muita confusão e, e eu já sei mais ou menos como o jogo funciona, mas ainda, ainda não percebi bem o conceito e o que, é que eles quiseram fazer com, com o jogo. Eu não experimentei a demo que eles disponibilizaram, mas sinceramente não não não, não estou a pensar comprar. É, e Está fora do meu alcance. Também não queres, não né? é, sobre... é? É assim: o conceito de, de grandes, grandes mechs a uh, lutar e dar tiros e destruir destruir outras regiões. Max é um conceito que me apelou, mas quando experimentei experimentei o demo realmente não não, não fiquei grande fã. Uh, fiquei mesmo decepcionado. Não, não, não gostei mesmo. Uh, achei achei os controles um bocado. Ah, opá, não não, é. não foi não foi mesmo a minha cena. Uh... Já que já que nós falamos acabou jogo, nunca, como é nunca esquecer isto que nós entrevistamos o produtor de jogo Tsukuda uh, na Gamescom no ano passado. Podem ler a entrevista na FNintendo para perceber um bocadinho mais também do jogo. Está uma entrevista interessante feita pelo nosso colega João Dias. Uh, Leão Bem mais interessante que o daim, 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 da, da O jogo. Está, <laughs> a entrevista é sobre o jogo, ok? Não, o jogo está bom, está mais é calado. Claro que está bom, o nem é que não funciona. Sim, está excelente, eu é que não percebo nada disto. Eu joguei a demo e eu gostei da demo, tem alguns problemas sim, e só que a demo foi para eles resolverem os problemas. Tanto que eles agora nem a três falaram o que é que eles com o feedback tiveram da demo resolver. Pronto, vamos ver se está realmente bom, porque só, só testando mesmo com os dedos, entre aspas, né? mas pronto, é, eu estou com uma noveda que é. Eu quero muito jogar o jogo, mas não sei se quero jogar o jogo por causa da Frame rate. <laughs> A demo tinha grande fluidez, pronto, ainda é aceitável, mas eu acho que, por incrível que pareça, a, a fluidez do jogo, dos trailers agora da E3, que supostamente devia estar melhor, eu acho que está pior do que, do que eu joguei na demo. Mas pronto, pronto eu estou com medo, eu quero, mas estou com medo. É, vamos ter que esperar então mais alguns meses para, para isso. E a seguir apareceu um jogo que já tinha sido anunciado há algum tempo e acho que ninguém reparou nisso, nesse anúncio há, há tempos. Porque eu estou chocado e surpreendido a ver um remake do Panzer Dragon é uh, sim, não é feito pela SEGA eu gosto também não parece muito grande mas eu gostei muito do que vi uh, tenho ali algumas dúvidas de, a nível da arte e do jogo de cores que escolheram mas é um jogo que eu vou querer jogar obrigatoriamente porque eu sou fã da SEGA da série tu fã da SEGA sou mas já está a falar fã da série uh, de Panzer Dragoon embora o Panzer Dragoon original é o menos bom deles mas uh, eles têm vão fazer também o remake do 2 do e vem cá parar. Foi um dos anúncios mais interessantes da, desta E3, para mim. Uh, e tu, Bax, uh, gostas? Se já alguma vez jogaste? Olha, eu tive Sega Saturno, mas não, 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 infelizmente. Sega Saturno! <risos> <risos> já não ia, Saturno há muito tempo. <laughs> É uma é nova portuguesa, aliás, todos cá chamávamos a Sega Saturno. É, é, eu nunca chamei -se Sega Saturno, okay. mas tudo bem. Uh, sim, diz isso, continua. Uh, pronto, infelizmente, porque a, a Sega Saturno não era minha, era do meu irmão, que é mais velho, e eu depois comprei, porque eu, na, altura, comprei a Sega, na altura por 5 contos, onde é que isto já lá vai? Uh, pronto, mas nunca tive, e, e fiquei com os jogos dele, nunca tive a oportunidade de experimentar muitos jogos, infelizmente, e para fazer, eu sei que é um dos jogos mais clássicos da consola, né? mais culto mas não, não conheço muito bem, mas e não tenho assim grande interesse, mas reconheço que acho que foi, foi uma boa surpresa, apesar de tu teres dito, e de facto é verdade que o jogo já estava anunciado. Não sei se estava anunciado para a Switch, atenção. Ele estava anunciado, que... mas não tinha plataformas definidas, mas dava a entender que na assim é Switch. Isto foi a confirmação oficial. Mas acho que é sempre um. É sempre, é sempre, é sempre... Um clássico de mais valor, e tendo em conta que é um jogo, este é aquela geração em que os jogos se foram importados ficam assim um bocado eh, não muito aprecíveis, pelo menos assim pode não ser o melhor remake do ponto de vista visual, mas acho que está bastante aceitável. É aqui uma coisa positiva, já que a SEGA não se esforça para reviver os IPs é deixar outros que façam esse trabalho. Sim, eles têm é. feito muito isso. Fores ver os IPs clássicos deles, têm todos tens montes de estúdios a trabalhar, seja o Streets of Rage, o Sim, ser, é até o Spy Chameleons, não estou a erro, o Rocket Chameleon, ou não sei qual é que é o nome. É que venham, um Sega, fazer um Sega um é, dia. Isso é, é, é impossível. Sim, o código foi perdido, então. Isso é que era fixe ver. Eu é. gostava muito de experimentar isso. Então, nunca chegaste nenhum Paz a Nunca joguei um Paz a por isso é que eu gostei muito deste anúncio. Eu não sabia que tinha sido anunciado antes da E3, sinceramente. Portanto, aquilo para mim foi mesmo novidade. E gostei muito. É, o no Nintendo... do ano. No AJF Nintendo, não, por isso. Pronto. <risos> <risos> Uh, mas uh, é sim, eu quero mesmo muito uh, este remake, uh, visualmente não parece assim tão, tão elaborado, mas pronto, é um jogo da, da SEGA Plutão, portanto uh, também há que considerar isso, e, mas quero mesmo muito chegar. Isto são clássicos da consola, não é? Uh, mas mesmo... tu não é, é um planeta, pá. Plutão já não é bem um planeta. Ah, pois não a é a a verdade, tens razão, és... sim, tens razão. <laughs> sim, mas pronto, já, isto são, é, um, é um clássico da, da SEGA Mercúrio, portanto, sim. Uh... <laughs> Eu quero mesmo muito experimentar e adicionar a minha coleção de, de, de RPGs que já completei. Que eu tenho, tenho mesmo uma imensa curiosidade para experimentar para os Não sei mesmo nada uh, da série, portanto vou mesmo entrar uh, completamente fresco para Agora a série. logo pela banda sonora, que é um dos pontos fortes da série. Sim. Sim, ok. Só, olha, Espe... que o, que o Panzer Dragão neste aqui não é RPG, é um rail shooter. Só os sagas é que são. É, é ah, do... Se calhar é o sim. Saga que é RPG. Sim, o SGA. É a RPG. É é, é... Ah, ok. Os pronto, está bom. Okay. O 1, o 2 um, e o Arthur. Estava com a impressão ah, que eram todos uh... real shooter. RPG. Ah, tá sim. Está bom. Sim, okay. É, nem... <laughs> é a falta de cultura. Mau gosto e falta de cultura. Falta de cultura, é, acho... sim, <laughs> mau gosto não, mas pronto, está a subir. Então, é ah, é que... sim, Eu também fiquei muito contente com o que vi uh, quando eles anunciaram o jogo. Um, Recordo-me que o meu receio era que basicamente ficasse um trabalho mal feito, que não estivesse muito apelativo. Uh, mas ao que parece Nota-se que não há ali muito orçamento não é? é um projeto um pouco menor Mas está com bom aspecto Está com bom aspecto A banda sonora, tal como disseste É um dos pontos fortes da, da, da série uh, De tudo o que eu já li um, Eu ainda não tive o prazer De, de me aproveitar Mas uh, ótimo Venha eu Aqui a questão é de ser um Royal Shooter, pode não ser do agrado de muita gente. Sobretudo nos dias que não é um muito habitual. É, mas também não é esse o objetivo, é um bocado. Se é é rio, um bocado nostalgia. Se a fã, nostalgia, exatamente. Ele uh, jogo que passou assim um bocado de repente, tipo, tipo Flash. Foi o do Pokémon, que vai sair, o Sword e o Shield. Aproveitar uh, para anunciar que a Pokéball Plus vai ser compatível, mas não vai servir com o controle. Uh, este é um caso que eu, uh, basicamente, ignorei. Estive à Shiny, man. a Shiny. Uh, ignorei. Este, este. Ah, e o Shiny, man, não ignorou Sim, este man. pokémon. Não, não. Foi o momento em que eu fui tomar o cházinho. <laughs> e no momento do Smash não. também. Não, Exato. Houve muito, não houve muito para tu veres, porque ele basicamente foi dizer: olha, anunciámos estas coisas. Pois não, eu... quando cheguei já estava com o anúncio. Foi basicamente não, não isso. Foi ah, é que... mais dizer: ah, temos o um jogo na E3, podem jogar, mostrar um personagem novo, está andado O pior foi as notícias dentro da E3. Exatamente. É se podem acrescentar então vocês podem comentar sobre essas é notícias sim. o que eles é basicamente falaram do jogo é que o jogo não vai ter todos os pokémons antigos do jogo, ou seja só vão ter os pokémons que eles quiseram que aquela região tivesse, que tem todas as gerações, mas não tem todos, e uma das coisas que eles queriam fazer com pokémon que é estes sistemas agora da nuvem com o pokémon nome, é que todos os pokémons desde a terceira geração, ou seja, desde o GBA, fosse possível passar, a única vez que eles cortaram, foi da segunda geração para a terceira, e agora até da segunda e da primeira é, consegues passar que as versões da Virtual Console. Portanto, é, é muito estranho e é. Até porque eu já tenho os motores todos feitos. É qualquer coisa aqui que não bate certo. Até pode ser que a mensagem pode ser mal traduzida ou que eles querem só impedir esse, esses Pokémons antigos de passar por uma questão de. porque eles fizeram isso na sexta geração, que é para manter um pouco a integridade. E só depois, mais tarde, é que disponibilizam isso. Se for isso, tudo bem, não tem problema. Mas acho que é muito. é um mau anúncio e tem havido muitas, mas muitas críticas. E acho que eles vão se ter desta esta, tal como a Nintendo fez com Mario que também anunciaram, aproveito aqui para dizer que anunciaram que num update futuro, suponho que seja próximo, vai dar para já com amigos, que era a decisão mais estranha que eu alguma vez já vi num jogo, e eles vão corrigir isso, e ainda bem, né? Agora esperamos que, que o Pokémon, que não é bem Nintendo, mas que corrijam. Mas, também. Estás terminado para uma decisão estranha da de Nintendo. Estou hum, chocado, não é possível. Eu, eu, eu critico tudo. Mas é uma decisão estranha da de Nintendo. Isso Fala. não é novidade nenhuma. Não no online, assim, eu nunca estão uma decisão estranhas. Olha, se fores ler a minha análise do Smash, vejo-me eu a dizer: Eu sei, eu sei, estou a brincar, eu estou a brincar Acho que o que se passa aqui é que a decisão do Maker 2 não se poder jogar com amigos, acho que essa foi especialmente estranha. Acho que foi isso que aconteceu. Sim, essa é mesmo, é uma coisa tão óbvia que uma pessoa fica. Já mesmo, esta aqui é só muito frustrante. Mas deixa-se só. Faz aquela na serática. Força, acharado, que eu força. Falkemor, que... <laughs> okay. uh, vais comprar o um lançamento? Ah, vou comprar, sim, claro. Há uma dar loja dar que dar ajuda nisso, não dar é? Dia. 3x2, que já falamos mais. Acho que pedir patrocínio deles. É pá, vou comprar, claro, claro, que vou comprar. Agora eu não sei é, se vou comprar a versão com os dois. Parece-me cada vez mais fora de hipótese. Essa... É mais sem graça. Senhor. Mais de é? e basicamente é só mais esse book, não há é? assim muitos incentivos. Ah, mas... uh, tudo que mostraram até agora está muito bom. Gosto bastante do jogo. Não percebo muito bem as críticas. As críticas uh, que, se, que atualmente se faz, uh, de um modo geral, são birras de, de fanboys. Uh, eu acho que o jogo está excelente. A série, de um modo geral, poderia evoluir um pouco mais, mas também quer dizer temos que ser um pouco realistas, temos que ver o histórico da série, da, da Nintendo, da Game Freak, etc. temos que ver isso tudo e, um, e perceber que de repente não se ia alterar tudo. Acho que as alterações que fizeram estão bem feitas, de tudo que eu vi, não tem assim muito uh, para criticar. Já falámos nisto em alguns podcasts, portanto, eu acho que de tudo o que eu vi, eu acho que vai ser mais um excelente Pokémon. Ok. E uh, este é o jogo que a gente vai querer comprar, o Pokémon, menos eu. Eu prefiro outro, que é o Astral Chain, que vai ser a 30 de agosto. Pensei antes do Pokémon. Estou uh, mesmo muito ansioso por meter as mãos neste uh, novo jogo da, da Platinum. Que a nível de. de <laughs> uh, de jogabilidade, faz lembrar um bocadinho ali o Nier e uh, algumas misturas ali na anime, está tá muito interessante o que vem ali da Platinum, E o Shiny está coitado, foi interrompido, e no por cima estou a falar agora de um jogo que ele não gosta. Eu nunca Isto... disse que não gostava. <laughs> que é mentira! Muito <laughs> eu só digo que o jogo vai ser horrível, só mesmo para te picar. Pá. Uh, da Platinum nunca é horrível. Sim, só para não ser uh, o melhor jogo do ano, mas terá sempre qualidade. E melhor, mais que o jogo, a edição especial também, muito boa. Só que vai, quanto é que vai custar? 90 euros? uma coisa assim? Uh, Bem, pelo menos eu tenho visto por aí 90, 80, vamos sei ver. Sei que é caro, é pequeno. Mas nós temos sempre a nossa amiga loja, portanto. <laughs> Isso é verdade. É, mas este é o jogo que eu mais anseio para este ano. É, em todas as plataformas, mesmo. Uh, Nosferatu, acho que estás muito interessado nele. Sim, olha, para mim foi um dos jogos desta, desta E3. Gostei praticamente do tudo tudo que foi mostrado. Eu acho que há ali vibes de Shadow Blade com Nier, e também partilho da, da minha opinião que tu os movimentos fazem lembrar mesmo o Nier. Eu sei que o, já tinha comentado isto com o Pax. Ele diz-me que o Nier tem mais elementos RPG, este se calhar não terá tanto. Mas eu discordo um pouco disso, porque eu vejo ali também algumas componentes que provavelmente vão dar para, para personalizar e equipar e etc. Para mim, eu acho que vai ser um grande jogo. Não sei se vai ser. Se, não sei se vai ter reunir assim grandes notas, porque eu acho que o conceito de, de dungeons, entre aspas, não é? Quando entras naqueles portais, eu não sei até que ponto é que aquilo poderá ser repetitivo, mas tudo bem, vamos ver. Vamos ver. Eu se calhar ainda gostava de ver um pouco mais, mas eu acho que vai ser um, um jogo muito aceitável. E alguém quer comentar a polémica da capa do jogo? É por isso. Eu prefiro falar sobre o jogo, acho que é mais interessante do que a capa, ok. Uh... <risos> <risos> então, o que é que tens a do jogo? Também está a gente. É não, eu, que, eu sou grande fã da Platinum portanto e é que este parece ser um, um título de alto calibre da Platinum não é aqueles de baixos calibre como o, de, o Transformers e o ah, aqueles Activision daqueles que eles é, da... também são também são precisos estes jogos mas uh, eu só achei estranho foi este trailer não é um mau trailer mas acho que é um trailer que não vende o jogo para quem já para, para, para um público que já tenha visto o primeiro trailer acho que o primeiro trailer os dois os trailers estão bons mas é um trailer que não acrescentou muito na minha opinião mas, mas... este jogo acho que não vai ser muito vendável sim sim mas... Mas lá está, podiam ter feito um trabalho a mostrar outras coisas, por exemplo, tu viste tu, os segmentos da Trial, eu não os consegui ver totalmente, mas. Mostraram muito mais o jogo e, e, e deram um ar muito mais, ainda mais interessante ao jogo. E podiam ter feito um trailer mais. focaram se muito na história e tal. E, e Mas -se. esse, por acaso, é um problema que poderíamos debater um bocadinho mais, se tempo, assim, que era a questão do, da, da promoção que fazem no Direct. Às vezes, não é a melhor promoção que fazem jogos, em comparação com o Trials. O Tri... 2, por exemplo, foi pessimamente, uh, pessimamente apresentada na minha opinião. Sim, o seja acaba para complementar isso, mostra os jogos melhor, com melhor aspecto. Até há um jogo que foi horrivelmente. E no tutorial que colocaram, depois o tutorial sabe melhor, que vais falar daqui a pouco, mas assim continua. Eu, eu, eu também não vou, atender, não vou estender muito, até porque eu, também não temos assim tanto tempo, uh, e, pronto, mas para mim é, é compra certa. E acho que vai ser mais um, se calhar, acho que poderá ser mesmo o melhor jogo do ano na Switch. Acho que o jogo tem toda essa capacidade e para mim é compra certa. Edição especial, espero conseguir. Vamos ver. Ok, e uh, uh, o jogo que eu estava a falar que era fui o filme Marvel 3. Assim, a Marvel correu muito mal neste T3, mas este foi mesmo mal que o outro. Uh, mas há que dizer que o trailer foi horrível no Direct, mas no triáls tinha momentos interessantes. Acho que para cooperativo online ou local pode ser um jogo a ter em conta. Mas lá está, não é um jogo que vai ter notas estonteantes, além disso. Isso já para o próximo mês, 19 de julho. Uh, acho que vou querer comprar lo mas não sei se no lançamento. Uh, acho que também é que é o pessoal que não gostou, Não, não estás a questão muito do. Pois, uh, eu não, já não tinha muitas dúvidas se iria comprar ou não. Uh, porque também uh, o tema dos super-heróis não é algo que me agrade muito. Mas a verdade é que depois do que foi mostrado, tanto na direct como depois nas trials, eu fiquei completamente convencido que não será jogo para mim e duvido que o mercado o aceite de, de bom agrado. É, a Talvez... Marvel vai ser bem aceito. Sim, pá, a é, tudo bem, vão podem vender, mas depois bom é, levar com as consequências, não? É? Eu acredito que vai levar vai levar, a, vai levar a uma tareia de, de reações que não, não vai ser muito. É, Vax, como que é que é achas do, do Marvel. É, também não estou muito surpreendido com o jogo não não seja a melhor coisa do mundo. Que os Marvel Ultimate Alliance sempre foram jogos de baixo orçamento. Acho que são interessantes uma questão de poder jogar com todos os super-heróis da, da Marvel e isso. em cooperativo online. Sim, sim, tem, tem interesse. Acho que os antigos não tinham online. Talvez na 360. Tinham, tinham. Os antigos é, tinham é. na, <laughs> na 360. Na é. 360 tinham. Mas né, né? suponho que na Wii na PS não tinham. Mas, ah, é. sim, mas acho que é um pouco isso, é um, é um beat-em-up, é um jogo repetitivo, mas dá para jogar. E os super é, é bom para jogar e em grupo, é sempre engraçado, pronto. mas não. Mas pronto, o que mais preocupa é o jogo não ser muito fluido e, mais uma vez, né? isto parece que é só jogos pouco fluidos ultimamente. Só que ainda por cima é um jogo que não é muito, não tem assim grandes gráficos e, neste tipo de jogos, convém ter um jogo minimamente fluido, mas pronto. Também, mas o para mim, não tenho interesse porque não quero saber de Marvel, nem sequer vejo os filmes deles. Que toda a gente fala e o que lá saber disso para mim chamado Take Chip. Este vai que está em Marte, ou um é um hipster. Mas, não vejo de Marvel. De não é gosto mais coisas que o Shiny Man. O Shiny Man vê ah, filmes da Marvel. Pois Gostas vejo. Gostas de jogar? Não, não vi todos, mas gosto muito de ver os filmes da Marvel. <laughs> uh, quanto aos jogos, não Não gosto de todos os que eu experimentei. Não, não gostei de não nenhum, nenhum destes Marvel desta série. Uh, o trailer não estava bom, mas também não achei assim tão horrível como como vocês acharam, mas sim, parece, parece aquele típico jogo a tabela vá de 6. Portanto, Sim, não é suficiente é os jogos de grandes notas, o jogo médio também é bom, sobretudo que seja divertido. Mas... Depois é com, o... com é o volume é dos jogos. Eh. Eh, hoje só vamos em casa, mas não é por isso. Ok, esquece. Uh... <laughs> Olha, outro que apareceu é de um histórico dos videojogos, o um, do John Romero, que foi um crowdfunding recentemente, mas eu apresento aqui outro jogo, o Empire of Sin, uh, vai ser em 2020, tem um visual isométrico ali, uh, uh, acho que está minimamente interessante, não sei como é que vai ser depois, quando sair, mas fica no radar sem ser uma compra obrigatória. O que é que acharam? Ficaram interessados? Ou nem se lembram? Não tenho muito a dizer. Eu nem me lembrava desse jogo sequer. <laughs> Passou um bocadinho ao lado. É, que é, o destaque é a de quem é de John Romero. Sim. Eu não, eu não sei se isso é boa ideia, porque a última, os últimos projetos de João Romero, então basta pensar no Daikatana que... Ui, ui, ui. E, e o crowdfunding recente que ele teve que não conseguiu atingir é, os objetivos é, é. e tal. Mas se eu consigo fazer um jogo bom, acho que, acho que é sempre bom, né Porque de facto foi um dos fundadores uh -huh. importantes da ID Tech, se não estou em erro, não é? Sim, sim, do género. Sim, do Doom e o Wolfenstein, se não estou em erro. Vamos agora entrar aqui numa fase um bocadinho mais rápida falar aqui com os jogos uh, que também foram apareceram assim rapidamente. O Cadence of Irule, que já está disponível na né, shop, Mercali Presença, Marion Sonic que nos Jogos Olímpicos, também teve lá um, um trailerzinho. Uh, e foi oferecer ali alguns jogos que iam ser na Switch, assim de surpresa, que dentro de alguns rumores, havia o, uh, o Spyro, uh, a trilogia, remake a trilogia, e o, uh, o Alien Isolation também. Uh, o que é que vocês têm a dizer isto algum que vos uh, destaque? Começa a destaque da vossa parte? Estou muito curioso para o Ninocuri na Switch. <laughs> É o original e não o remake, é isso? Uh, é assim, eu prefiro a portabilidade, acho que isso acho que isso uh, acho isso muito mais apelativo do que o Remaster. Não sei como é que vai ser uh, na, nas outras consolas, mas eu acho que este jogo portátil é muito apelativo. E, uh, é, assim desses jogos, assim uh, o que você fosse mais rápido, Há alguma referência para vocês? Não acho que é. Uh, eu, eu também posso partilhar aqui da, da opinião do, do, do Shane, posso também falar aqui do, do Nino Cuni tive tive a possibilidade de jogar na PS4 na PS3 desculpa. Uh, foi um bom jogo não é um jogo Total, mas é um bom jogo. Uh, mas uh, o Spyro, olha, uh, também vai ser uma boa, uma boa aquisição. Tive para comprá-lo na PS4, não o comprei e na Switch uh, se calhar vai acontecer. Mais uma vez, ao que parece, os jogos não vão estar todos incluídos no cartucho. Não sei por que razão, mas uh, é o costume. Mas, Dinheiro. Isto, olha, bem aí, mais just, just Dance 2020, <laughs> portanto, hype. Uh, acho que só quando o mundo acabar é que deixa de haver. É. <laughs> Bem, agora vamos aqui finalizar isto com os três anúncios-chave direct. O primeiro que deixou desgostoso o Nosferati e a tirando a janela abaixo, que foi o, uh, o Animal Crossing terceiro aviado uh, para 2020. Ah, sim, ainda estou um pouco deprimido com o que aconteceu. A Nintendo voltou a falhar. Eu estás a tomar antidepressivos? Sim, sim. Ah, é... Mas... Basicamente, mas... é, é mais o mesmo, não é? Do, mas tu, tu viste do... a explicação da Nintendo, parece, diamente. Quer dizer, isso, isso agora está tá na moda, dizer que se são anti-crunch, não é? Uh, ah, e tal, nós somos anti-sobrecarregar uh, sobre os nossos func funcionários, queremos os nossos funcionários uh, alegres e bem dispostos. Mas isso não invalida que haja uh, competência e... Uh, e hum, cumpri prazo, não é? Eu não estou a culpar os funcionários, estou a culpar a Nintendo que andou basicamente desde o início do ano a dizer que o, que o jogo iria ser em 2019. e ah, uh... também andaram a dizer isso e isso é o seguinte: são passados anos sim, <laughs> mas, pronto. É tal coisa, eu é compreendo. Tal... Um é Zelda e o outro é Animal Crossing. O jogo até ser adiado, tem sempre uma data. Sim, mas pronto, é tal coisa. Eu preferia que eles dissessem que o jogo estava em desenvolvimento. E não, não se aplica só ao Animal Crossing. De uma maneira geral, eu acho que a indústria... É um problema até que, que vai para além da Nintendo. Eu acho que isso... Atualmente é, há necessidade de colocar sempre um, uma data e depois É verdade é que tentam sempre uh, é até à última e quando não dá, epá, é, porque aconteceu isto, não sei o quê. Isso, essas desculpas são um bocado desnecessárias. Prefiro que digam que está em desenvolvimento, porque mostrem algumas imagens ou um vídeo mais uh, alargado, e, mas que se deixem estar, ok? Que, que, não, que não mostrem, mais, que, não, que não deem uma data. Porque depois criam expectativas e o pessoal geralmente ahm, o pessoal -se janela, fica sempre é? melindrado. sentido vai é que se diz. diz uh... não, estava só a dizer que depois o pessoal atirava-se da janela e pronto, é chato isso. Mas diga-se passagem: que o Animal Crossing sabe melhor na primavera. Não acho? Ah, não sei, isso é relativo. <laughs> até porque Animal Crossing uh, Ela acha se pelas quatro estações do ano, Pois é, é verdade, até acho que ali. No... Não A sei, é se calhar no é Natal, olha, era bem melhor. É. Shiny Man, uh, tu gostas de plantar uh, fruta, limpar o jardim? É Shiny Man. Não <laughs> <laughs> ok, então podes passar por <laughs> Não, Vax, o que é que, que, que falas então do Animal Crossing? É, vou, vou meter isto por partes porque para vou falar um bocadinho da questão do adiamento porque acho que o nosso verado está a ser um pouco injusto porque os jogos são, muitos dos jogos são adiados. Calma, eu e estou isso. a ser injusto com, com uma equipa que está desde 2015 sem fazer um Animal Crossing e, está, está assim, injusto, e de repente decidem adiar. Isso, não. não é só fazer um Animal Crossing é terem Já feito está aquilo está que que deviam dar uh, bónus aos, aos, aos fãs a seguir, para compensar aquele aborto. Não, mas não. <laughs> a equipa do Animal Crossing fez aquele animal, o spin-off foi até bastante bem recebido. Não estou falando do Zowie, estou falando da 3D o da, da decoração da casa. Também então, fizeram Sim. o jogo mobile e a equipa do Animal Crossing é a mesma a equipa do Splatoon que recebeu um jogo há pouco tempo e acho que acho que é normal. Né? O Splatoon saiu em julho de 2017, se não estou em erro, e o Animal Crossing sair se tivesse desde 2019, vá, vamos assumir setembro, ou outubro, novembro, ou dezembro, portanto, dois anos e picos, né? mesmo a sair em março não sai três anos depois. Eu acho que é perfeitamente útil, não acho que seja um, um adiamento assim tão grave. É mais seis meses é chato mas também não é assim tão grave e temos há tanto jogo que ainda vai sair e ainda hoje foram anunciados ou mostraram jogos que estão anunciados que eu nem conhecia é... estão sempre assim jogos é uma coisa ridícula na é Switch. Acho que pronto é chato sim. Eu também e eu por acaso eu nunca joguei Animal Crossing mas este aqui pelo que vi parece muito interessante e gosto de. Eu parece que vai ter uma mecânica em que podes criar itens e é... existe um bocado uh... podes desenvolver a tua cidade ou seja progress... existe uma progressão mais do ponto de vista da de... tua cidade vai ficando maior com quanto mais coisas vais fazer mas depois depende do foco que queres dar acho que isso pode estar muito interessante e, mas não tenho problema em esperar até março pronto, e, e até lá, acho que o jogo vai estar sempre ser muito bom, gostei muito visual uh, vai ter multiplayer online e local, que eles também confirmaram, e acho que isso é uma excelente ideia para o jogo, e pronto, cá eu até março sem me atirar de uma janela, porque se me atirar de uma janela, depois não jogava o jogo Sim, uh, mas... <laughs> depois não dava muito jeito não Bax, só, uma, só uma questão. Eu não, eu não, o meu problema não é com a equipa de, de Animal Crossing. É, basicamente. É com a Nintendo. É com a Nintendo, é com é, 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 a indústria, é, é basicamente as empresas que o fazem, não é? estão a promover um jogo para, para, um, para uma data e basicamente é, pá, não digo que é a última da hora, mas depois acabam sempre por, por adiar. Isso aí quebra é a confiança. E de, de, do, do consumidor e obviamente é mau são só, uh, só um, um bocado assim tu, pronto, é, acontece também se não tivesse uma data também estava toda a gente, ah, não tem data, nunca mais lançou o Animal Crossing, há sempre duas faces da mesma moeda o que é é, é que eles anunciaram Animal Crossing sem terem nada palpável da que eles anunciaram na altura não, eu acho que não, eu acho que eles anunciaram eles tinham alguma coisa, eu acho que eles não tinham essa o jogo está pronto para 2019, isso concordo. Mas também foi um bocado para, para os investidores, que olha, está de mau cross em 2019. pronto. Mas basicamente do que mostraram eu também concordo contigo. Parece que está um jogo excelente. As novas possibilidades são muito boas. A construção de itens vai trazer mais profundidade e a construção também da, da propriedade, a possibilidade de utilizar itens. Uh, tipo que naturalmente usavas uh, dentro de casa, podes também usá-los cá fora, tipo podes colocar sofás e montar esse tipo de, de coisas cá fora, vais ter mais liberdade eu, eu e é uma, portanto... uma funcionalidade quase de construir a tua própria ilha, tá? cidade. Sim, né? Isso é eu, excelente. Eu, eu que não sou grande fã de mal gosto, nunca joguei, nunca fiz. Essa parte é a parte que me apula mais e estou a considerar seriamente comprar, portanto acho que foi um bom trabalho, né? Convencer o consumidor. Sim. É, isso é verdade. Uh, mas, uh, mais importante, é uh, um bocado contra recorrente aí do, do Masferat, mais importante que a data em si é ser um jogo bom. Lancem quando ele estiver pronto, porque lançar cumprir datos, se o jogo estiver em completo, mais vale ficarem guetos Sim, claro. Uh, uh, isso, é, é um, isso aí digamos que é, é o cereja é no topo do bolo, não é? mas o, o ideal. Era nem sequer surgir surgiu a notícia que o jogo foi adiado. Esse é espetáculo dá mérito um bocadinho é... à Nintendo, quando acha que não tem, não tem tempo ou um dia. Ah, sim. Ah, porque é... há empresas que têm a data e fica essa data e se for bom ou mal. Portanto, e também tens o outro lado da medalha, que são empresas que o meu muito, que anunciam jogos 5 anos antes de os saírem e que vão sair agora e vamos ver como é que estão, não é? Estou uh... a falar okay. do Final Fantasy. <risos> <risos> sim, mas enfim, mas, o Final Fantasy ainda não saiu. Um... Sim, mas vai ser brevemente. É, olha, o Chane, ele estava aqui a, a tocar na campainha a dizer que a chamar-me, queria falar aqui do, uh, do Silk Song, Não era? Sim, Não eu estava de... aqui a tocar muito na campainha para tu me passares. É fala certo, lá é do, ficar... fala lá do Silk Song, sim. Uh, pra, pra... <laughs> Pronto, já fui eu que analisei o Hollow Knight para o FNITEN, dei um 9, uh, o, ne o Neve da Chatium porque eu porque lhe dei 10. Não, uh, isso é mentira, depois diz... Digo... Ah, é mentira, é, sim, sim, agora <laughs> diz que é mentira. Que diz que a pressão nas, not nas notas, mano, não é? Um, <laughs> uh, mas sim, para mim, para mim o Hollow Knight, já, já, já disse neste podcast que é, é o melhor jogo indie que eu joguei e estou mesmo muito ansioso para o Selecção, que parece estar a, a expandir uh, muito no movimento... Uh, na mobilidade do personagem principal, que uh, tá, parece, parece estar muito mais elaborado do que o primeiro, uh, não, se sabe, não se sabe muito. Para além disso, uh, e acho bom não estarem a revelar assim muita coisa. Mas não pronto, para deixar-se brevemente, não, sim. sim, só que ele não viu, e ah, ele vi, <laughs> disse: Ah, era o okay, que? Como? Ah, Já foi. <coughs> Alguém não, tens mas, que ah, ver isso, Shiny Man. Até a próxima este Shiny do Hollow Knight. É, exatamente. Bem, e quase a finalizar o direct, aí tive que desligar um pouco e quase que ia perder no <laughs> que interessava. Foi outra vez que se mexe. Por aqui duas vezes se mexe num direct? Porque se faz, não é? porque é, é um jogo que vende muito e, e, é, e o anúncio até que deram é um bastante e eu só, só teria ficado mais contente se para lá se anunciar o Bench, não é se tivesse anunciado um remake do primeiro Bans sim, tinha lógica aparecesse um banjo caído e, e tudo contente pessoal Ah, é um a LC o que é que, que isso tem interesse mas é relevante é relevante podes, ah. podes, podes não gostar mas é relevante é que é a primeira que é personagem legal. ocidental não, não se mexe Olha, eu, vou, eu vou meter a picada onde, onde ela dói que é o DLC do Smash que vai fazer mais Dinheiro do que todos os Panzer Dragons combinados. Ah, mas eu não ganho dinheiro com a venda de Panzer, não, portanto, é irrelevante mas... que ele venda mais. Não, mas perde jogos, porque se o Panzer vendem vendesse tão bem como no Smash, tinhas mais Panzer Draguns. Ah, e a Tony e carreira, carreira também vende mais cá em Portugal que algumas vendas que eu. E pronto, finalmente teve que chegar ao Tony Carreira. <laughs> Isso não quer dizer nada. Intentos. Realmente comprar o Tony Carreira com o Smash é é comparar com o que no mais só isso <laughs> é. devias ter de vergonha ainda por cima o com uma passagem tão fixe e toda a gente queria o sonho o era fixe no primeiro jogo o segundo jogo já foi menos bom e aquele spin-off vai, vai lá pelo menos não usar o design que é um aborto do spin-off que aquele design é horrível e pior que isso não é o spin-off é terem lançado um teaser do jogo que parecia que iam é ser um jogo tradicional e depois fazem aquele spin-off que assim durou mais Acho okay. uh, que vais comprar a CLC? Não, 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 não. Não vou. Mas uh, concordo com o Pax. Uh, o anúncio do Banjo uh, acabou por ter um bom impacto. Uh, ah, isso é eu não importante. nego. Não, não, não. Só estou contente. Ah, Sim, bem. houve gritaria não é? e, e as pitas já andavam loucas. Mas a verdade, é que, a verdade é que a Nintendo perde muito tempo sempre nisto. Eu, eu, eu acho que era preferível eles fazerem uma direct perderam quase 10 minutos com o semestre, não é Sim, Eu acho que era preferível eles fazerem uma direct só, uma direct curtinha, só mesmo para isto, mesmo pois para é, revelar bem os. Passados. Mesmo, mesmo revelar para revelar os movimentos entre cada, cada personagem, os ataques especiais etc, eu acho que era capaz de ser mais uh, produtivo e poder enviar diretamente para o e mail fez, assim mais engraçado de ver não, isso <laughs> também já não digo mas uh, para lá está isto num, num, numa especial de E3 uh, acaba sempre a ficar um bocado pesado, mas pronto, é uma boa aquisição é uma personagem icónica, portanto Shiny Man, vais comprar? Uh, sim, vou. Uh... Mas primeiro tens que escrever a análise dos outros DLCs. Não. Sim. Se eu tenho o Fighter Pass, eu já o tenho, não preciso de comprar. Ah, é verdade, não precisas de comprar, tens Fighter Pass, é isso. <laughs> Ele já nem sabe o que é que recebe. <laughs> Mas agora vamos passar para o assunto que o Shiny Man entende mais e quero ouvir a opinião dele. Ela acordou de repente, foi. Olha, Zelda. Que foi um final... Zelda? Onde? Onde? Uh, foi um final surpreendente, dentro de uma coisa que era expectável, de uma, uma continuação do Brief of the Wild. Mas acabou bem, porque não, não estávamos à espera que fosse já anunciado. Uh, não se mostrou muito, nem sequer o um nome, mas já dá, para ter uma, já dá para especular, bater um pouco à volta disso. Shiny Man, vais ter a sequela ao, jogo, ao teu jogo preferido. depois vou. Só isso, ou... vou... <laughs> uh, tipo de mas então, não o que, é que Opa, o que é que eu acho? Não, não posso nem dizer nada, eles não mostraram nada. Uh, mostraram aquela aquele <laughs> cutscene curtíssima, mostraram aquele instante de, do mundo, não é? o castelo-se assim a subir um bocado, dá a entender que vão elaborar mais um bocadinho no mundo. Uh, mas sinceramente eu fiquei um bocado confuso porque eles dizem que vão, vai, ser, vai se passar no mesmo mundo do, do Breath of the Wild. Uh, portanto eu não sei se vai ser mesmo uma, um, tipo, um, um novo jogo mesmo ou se vai ser tipo uma expansão do Breath of the Wild. Fiquei assim um bocado na dúvida. Mas como eles dizem sequela mesmo, uh, realmente deixou-me curioso para ver o que é que eles vão fazer com este. Mas opa, é difícil de comentar porque não mostraram mesmo literalmente nada. É só que tu achares que não mostraram nada. mas mostraram uma caderninho, o que é que a eles mostraram? Aí, aí, espalhada... O teaser, o teaser foi, está muito bem feito porque eles não mostraram nada, mas mostraram muito. E as pessoas estão a especular porque podes fazer tantas teorias, já há tanta coisa que tu podes inferir, mas que não ter a certeza. E isso cria muita discussão. E isso é que é importante. E eu, eu, pelo menos, acho que a direção do jogo parece ser um jogo mais negro, mais com. Vai, realmente, vamos uh, explorar se que há coisa mais de masmorras, porque eles estavam lá dentro de uma da masmorra também, se ponho, E penso, em relação ao mapa, eu acho que eles, vai ser o mesmo mundo, sim, o mesmo mapa, entre aspas, mas só vai. Vai estar super alterado, basicamente vai ser um jogo novo. Pronto, e acho que isso é que é a boa direção ao jogo, acho que acho que era o que o, o, que o jogo precisava é uma sequela uma direção nova e que o jogo tem tanto potencial original que acho que a sequela é mesmo o que o jogo precisa. Além disso, vai ser mais depressa né, do que se fosse uma novo que se calhar só na Switch 2. E pronto, mas eu, eu gostei muito, pessoalmente, de, do, do anúncio e cá eu espero. Eu tinha, eu tinha previsto este anúncio no, no, no podcast anterior, portanto, acho que ganhei o bingo. Uh, e acho que... Mas, pronto, mas tive sorte. Sorte não, tive porque já se falava um bocadinho por aí, né, os leaks. Uh, não, não, mas não sabia era que iam anunciar já mas o que se fala é que o jogo pode sair em 2020 que se calhar muita gente não percebeu isso que é pois eles dizem lá ah, o jogo está agora em desenvolvimento mas se estivesse agora em desenvolvimento o teaser não estava já tão trabalhado pois seja, exato o jogo sim, já estava muito mais avançado do que eu acho que as pessoas imaginam eu acho que o jogo eles só não deram uma data de 2020 por uma razão que é eles não têm a certeza se o jogo vai conseguir estar mesmo pronto para o fim de 2020 A ah, é já não, não, não definia assim tão certo não sei se sim, é assim em é é 2020 é quase sempre no, uh, adiado, não é? Portanto, é complexo ia, está a definir isso. E fim de 2020 uh, deve ser a, a data interna, né? Mas possivelmente pode, pode saltar para início de 2021, mas acho que sai cedo, né? Sai atrás, ainda falta algum tempo. Mas zelo né? Acho que é mesmo uma série precisa, gostei muito do teaser e foi, ser de uma forma pompástica. E acham um... que agora os valores vão demorar segundos a abrir? Vai uh, 5 segundos, abrir as portas, uh, sacar a espada uh, com a é inspirada Red Dead Redemption 2. O que é que ele está a fazer? Ah, isso! Ah! <laughs> Não... A Não, porque estava a uma discussão na internet muito interessante sobre uh, o facto deles terem andado a jogar alguns dos novos elementos da equipa de verdução, é Red Dead a janova pessoal e todo preocupado que iam estragar os Eu, Zelda. Acho, eu acho bem que eles jogam os jogos todos porque todos os jogos têm boas ideias para se retirar pois, ah, o exato. Red Dead tem inspiração inspirou-se no of Land, e Re o Red, Red Office o Red Dead pronto, pronto. Acho, acho que as falhas do jogo e a filosofia de design do jogo acho que já foi bastante discutida na internet os seus problemas e não sei que mas acho que em termos de mundos abertos e o mundo que se sente vivo acho que o Red Dead Redemption 2 acho que está mesmo lá em cima eu acho que pode aí, o Zelda pode apanhar esse. Sim, lado. Eu digo lá em cima, pronto, vá. Entre da, os melhores, não do, o melhor necessariamente. Da vida no ambiente. Exatamente, no ambiente, sim. sim. Acho que e eu acho sim, importante nós, aos... o que faz mais o Red Dead, Redemption Dead, é o, os, haver muitos eventos dinâmicos, porque o Zelda é dinâmico, mas nas físicas, na jogabilidade. Mas não é muito dinâmico, o algum. Sim, nas personagens, nos motivos. Acho que, é que, é que nas... a Zelda pode trabalhar mais no mundo. Sim, sim, sim sem dúvida, é, sem é dúvida. É é colocar falta, vida. Mais amigos, E ter mais uns morros, e ter um mundo mais completo e mais dinâmico. Porque depois disso, em conjunto com as físicas e com o dinamismo que o jogo já tem por de gameplay, né? e desde que não quebrem essa liberdade que o jogo tem, né? pode se calhar ser. Pá, isto é um exagero, é o melhor jogo de sempre. Né? Então, Eu acho lá, que o parece... maior desafio deste novo Zelda é tentar o equilíbrio entre ter um foco maior na, na narrativa e na, na, nas masmorras e a manter a liberdade do original. Não sei se. Sim, isso vai ser um desafio bem complicado. Uh, porque. Eu acho que eles vão tentar uh, colocar uma linha condutora maior neste jogo, mas vamos ver se conseguem esse equilíbrio. E nós, será, o que é que tens a dizer também neste anúncio? É, é, o anúncio foi uh, um pouco expectável, não é? uh, Eu concordo que o jogo irá sair para o próximo ano. Acho que vai ser o jogo de 2020. Uh, e não é por mero acaso. O Zelda, Breath of the Wild, já estava pronto uh, muito antes de 2017 eu acho que o jogo já estava pronto e só decidiram adiá-lo para acompanhar o lançamento da Switch um, toda a gente se lembra da Wii U do flop da Wii U a Nintendo que que tenta, que é que, a que tenta que já esquecer se lembra, ninguém se lembra da Wii U, o que o fez? Uh, a Nintendo tenta, tenta esquecer-se mas eu acho que toda a gente se... <laughs> O Zelda da well, já está pronto há, há imenso tempo. Uh, ele saiu em 2017, mas ele provavelmente em 2015, finais de 2015, já deveria estar ah, pronto. Estiveram ali a polir e fazer ali uma série de coisas. Em 2015 não estava de certeza. Uh, o final de 2015 devias estar, eu devia estar eu pronto. Diria, eu diria, eu acho que isso até há, acho que é pública Tenho ideia que já ali que acho que era. Ele estava pronto no fim de 2016 e depois tiveram mais seis meses. Para o mas qual versão? Não, a versão que era... é, não, que é a não. versão o de certeza que já estava pronta. Não, exatamente, em 2016 pois. a versão EU, acho que pronta e depois exportaram o jogo em nove meses supostamente. Pronto, uh, de qualquer e... forma, de qualquer forma isso mais me ajuda, né? Eu acho que tal como também o Bax disse, este aqui dá a sensação que vai ser um pouco mais negro. Uh, eu também espero bem que sim. Há quem faça já a, a comparação com o Majora's Mask. Uma Major, espécie de, de versão já, já, já desmentiu isso, diz. Sim, legal? sim, mas, mas pronto, é, também em termos de, de comparação, pelo menos com o que aconteceu já com a série, é, ele pode ter desmentido, mas é, há sempre acho, aquela. acho que é mais um bocado dizer que não é, é o majoras que não, é, não tem mesmo tom de negro. Sim, sim. Não é, e não é um jogo muito. O majoras é um pouco menos aberto com sim. o Ocarina, não é? E é mais tem que aquele ciclo, ele se calhar quer se distanciar um pouco isso, que é, é um jogo mais negro, mas não, não é um Majoras. Sim, eu depois espero a que eles uh, se foquem um pouco mais na narrativa eu não gostei muito da narrativa do Breath of the Wild a forma como o jogo termina dá a indicação que há uma grande probabilidade de continuação, eu acho que isso de uma maneira geral, quem termina o jogo, aliás eu até nem gostei do, do fim acho que o fim é muito seco e dá mesmo essa sensação que poderá ter uma continuação Portanto, partindo do princípio que o jogo já, já estava feito em 2016, tiveram um imenso tempo para, para produzi-lo. Uh, o que me, o, a mim não me surpreende nada o facto de eles aproveitarem o, o mapa do, do jogo, o mundo. Sim, o mundo, igualmente, obviamente. Igualmente, igualzinho, sim, não sei mais disso. sim, obviamente que eles vão andar ali a mexer naquilo. Estamos a falar da Nintendo, não é? Eles vão mexer naquilo, vão polir aquilo como deve ser. Agora a questão é será que vai ser será que vai corrigir aquilo em que o Brad Affolter teve menos bem isso é que seria o ideal. Bem, então fazendo este, este análise direct no geral o que é que acharam da Nintendo nesta E3 que já terminou? Uh, foi uma, uma presença positiva, teve algum destaque, até porque a Sony está não, não a ao, ao, ao menos esteve presente, não é? Sim, ao menos esteve presente. Uh, o que é que achas, Max? Uh, nota que dirias? Eu, eu, eu primeiro vou explicar e depois vai Explica, Deus, não. Não, mas é, é isso. O Shiny vai saudar a nota, né? porque ele não gosta de nada, dá zero logo. Uh, ele já adorou, eu esqueço, já é muito bom. Ele, ele falou é Zé Legal. O quê? O quê? É. Ah sim, Max, continua. Eu gostei, acho que não foi a melhor. Aí, acho que há um bocado de hipérbole dizer que foi uma grande apresentação. Não acho que seja assim, uma super apresentação, mas acho que foi bastante consistente. Teve boas surpresas, jogos interessantes, tipo, teve algumas bombas. O Zelda era esperado, mas cara, não era esperado aqui e não desta forma, né? é uma bomba, queremos já, não né? não, houve, não houve anúncios de produtoras externos, não houve muitos, mas infelizmente, mas houve alguns interessantes, como o No More Heroes, e como o Trials of Mana, acho que gostei muito desses dois anúncios, e foram duas surpresas, o No More Heroes 3 não foi bem surpresa, mas pô, ainda bem que está cá. Uh, depois a Nintendo ficou se muito no, né, nos jogos que já tinha para este ano, era esperado também, não houve grandes surpresas da Nintendo para além do Zelda, e as portagens do Smash também já eram mais esperadas, portanto foi assim, foi bom, foi foi consistente, algumas coisas mais, o Resident Evil e o Contra, pronto, é que foi péssimo, não é? Uh, podia ser melhor, mas foi no geral interessante. Eu, eu pessoalmente daria um 7 em 10, mantendo a escala do F Nintendo, que é um, é um bom, mas podia ser melhor, e, e pessoalmente estando a pensar agora um bocadinho melhor, acho que o 2020 ainda pode ser, porque, é, porque acho que há muito jogo da Nintendo semi-anunciado ao. Ou... Fala e em 2020 e vamos ter também o. Né, talvez vão revelar o Zelda mesmo a sério Podemos ter um, um grande E3 2020, talvez, talvez aí chegue aos, aos 8 e 9, talvez 10. Mas pô, eu gostei, mas é. mesmo sendo um 7, foi melhor. Foi, foi a melhor conferência. Portanto, a barra, uh... a barra não estava muito alta. Sim, a barra também é muito alta. Ah, eu olha, não faço a um 10, sempre porque não há F0, sempre não um F0, não há 10. Está uh, sempre iluminado assim hipótese. Uh, eu achei média por acaso, acho que não teve assim, grandes surpresas, a exceção do Zelda. Uh, o ponto mais alto a nível de jogos foi o Last of All Chain mas isso já sabia que ia, que ia sair. O uh, Nomarius é positivo, tem lá a fazer alguma também, mas não sei não assim uma coisa uh, bom baixo, que nem sequer gostei muito do facing da, da própria apresentação. Teve ali uma fase em que teve muitos altos e baixos. Um jogo bom, outro mau, uma coisa parva da Capcom, uma coisa boa a seguir. O um aborto, o contra, não é? Sim, é, é, para falar, nem falar nesse aborto uh, uh, Foi médio Não achei assim uma grande Um grande direct E é três ou, ou seja, a apresentação dos jogos na, na Trials foram interessantes Mas não houve nenhuma surpresa na Trials já, Anos anteriores que havia algumas surpresas Menores, mas aqui nem sequer isso e o apoio fora de parte e continua a ser médio menos isso não é medíocre porque existe a Square Enix e o Witcher 3 e a Bethesda também, tem o Doom Eternal e o Ophn ah é verdade, é verdade, não ofereceram assim muito destacados na Direct, mas realmente a Bethesda tem a SEGA também não está muito má, tem o dragon Dragão não são eles que tratam disso Sim, mas não diria que assim, não está muito mapa. Desde o Alien Isolation e Sonic. Ah, hoje não e, não mas não tem Yakuza, não tem Mas isso não, não interessa quem é quer é saber de acusa mesmo quem é que quer saber de Yakuza? Mas pois acho que grande, tirando a questão de Zelda. O grande destaque desta directa é a ausência do Metroid Prime, a ausência do Bayonetta. Eu acho que esses eram todos esperados que não iam estar. O Metroid Prime acabou de ser... Não, o Bayonetta um... não era tão esperado que a Fletcher não veio falar de ele explicar o que é que não estava. Eu, eu não esperava, <laughs> uma questão, eu gostava do termo, mas não esperava porque eles têm de focar-se no Astral Chain. Era mais organizado. Ah, um pouco verdade, acho. mas podia ter aparecido alguma coisa dele. Podia, podia, podia. E, portanto, resumindo, dou um 6... Uh, e só por causa Zelda, porque senão era uma nota negativa. É e tipo teve muito smash? Por isso é que baixou logo a tua nota toda? Não, nem é pelo smash em si. O smash foi 10 minutos, ok, mas... És um, uh, és um odiador. Não, não é pelo smash, não é por isso. Quando uma apresentação tem um Resident Evil 5 e 6 com aquele vídeo, e quando tem o Contra, é porque não falta conteúdo. É mesmo assim. Uh, mas uh, isto não é um problema só da Nintendo. Eu queria falar, só deixar aqui uma linha para E3, a é 3 teve um problema este ano que é uma, uma transição geracional. Em empresas que me meteram lá aos pés, outras que meteram, mas já que não se tivessem ido, e não houve assim grandes bombas demasiados leaks para a 3, que também esvaziou pouco o interesse. E também é. houve muitas estrelas que puderam mostrar só cinemáticas, ao menos disse a Nintendo, mostrou sempre a jogabilidade, não é? Exato, e ainda por cima ficou muito focado nas cinemáticas. Uh, e é, é por exemplo, é muito difícil definir qual foi o jogo da E3. Se calhar, o Final Fantasy VII. Eu daria ao Final Fantasy VII, sim. Que também tem problemas, nem sequer, é um jogo que tem alguns problemas na forma como vão lançá-lo. Sim, Portanto... sim, sim. Mas uh, como eles mostraram, eu, por exemplo, não tinha expectativa nenhuma sobre o jogo e sempre achei que eles iam estragar o combate. Acho que o jogo vai ter problemas da estrutura, porque como eles estão a dividir, mas acho que gostei muito das ideias para o combate e do visual e fiquei muito surpreendido. Não o, o, outro destaque da E3 foi o Cyberpunk, mas. Por causa do Keanu Reeves, mas tem alguns problemas também na, na, na jogabilidade, ao, ao que parece, e, e portanto, é, é assim, hum, não fiquei assim muito empolgado, também não tinha grande hype mas é assim. Passámos aí para o Shiny Man. O que é que achaste da E3 da Nintendo? Uh, eu acho que começou muito bem com o Dragon Quest, portanto, eu aí dava logo mesmo o um 11-10, mas uh, de, de... <risos> <risos> não, não Dragon Quest é o 11S. Ah, não. <laughs> 11S de 10, Pronto, peço desculpa <laughs> o meu engano. 11S de 10, né? uh, Começou muito bem, gerou logo o meu interesse, mas depois foi lentamente descendo. Uh, não... A maioria dos jogos, sinceramente, não, não, não me interessaram assim tanto, especialmente o Astral Chain, que eu acho especialmente mau. Ainda bem que ninguém está interessado nisso. Uh, mas depois acabou lindamente com a novidade de que vão fazer uma sequela ao melhor jogo de todos os tempos. Uh, Resumindo, Shane, o Direct foi bom para ti. Pudeste ver o início, depois foste limpar ali a pastelaria e depois viste o fim que já tudo limpo Eu podia ter feito isso. <laughs> Se soubesse que o meio ia ser tão desinteressante, eu faria mesmo isso. Eu começava, vi os primeiros 5 minutos e depois basava. Depois voltava para o final. Aí daria logo um, um milhão 10 ao, ao Acho que começou lindamente e acabou espetacularmente. Mas desde o começo até ao final foi, não, não foi o melhor. Portanto, eu acho que daria, se calhar, um 7 um no geral. Agora com a TE3 inteira. É pá, eu achei esta é 3 mesmo fraquinha, mesmo pelas razões que disseste, uh, Neve uh, Parece mesmo uma, uma transição para a nova geração, portanto, não haveria muita coisa para dizer. Houve empresas que, nem lá, puseram os pés. Uh, alguns anúncios, até parece que foi feito. Não foi feito com bastante convicção. Uh, e não houve, assim, grandes bombas. Portanto, acho que. É que até houve, como um jogo do, dos gajos do Dark Souls. Ninguém quer saber, só tu. <laughs> Muita mas gente é, é quer saber assim. Pois, exato, é, é, é a sim. mesma coisa que eu digo do, do, do Zelda. Agora falando a sério, pronto, para mim Sequela de Zelda já é uma grande novidade. E para mim, novo jogo do, da From Software, claro que é grande novidade, mas tipo qual é que é o objetivo das estrelas? Eu não percebo qual é que eu não, eu não, eu não, eu não entendo. Eu acho que no Zelda até mais faz mais sentido porque é uma sequela direta, então sabes mais ou menos. Mas isso é porque és odiador é de From software, pá. Não, mas por exemplo, este da se fosse o Dark Souls 3 ou 4, aliás, é mostrado com o um CG, pelo menos. Dias porque sabes como é que vai ser o jogo. É, menino, o da é From soube há pouco que já havia rumores há muito tempo disso. É, e depois, depois isso, não, também é é verdade, isso, isso também é verdade. Isso também é verdade. Foi mesmo ali que, porque aquilo foi a segurança da Dame com o deixar as pessoas entrar pelo site. Sim, ir. mas antes desse leak já havia rumores. Sabe? Sim, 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 claro. sim. Mas acho que, no caso da From, eles, o jogo ainda por cima vai ter uma, um foco diferente do que eles, queriam, do que eles normalmente fazem, né? vai ser um pouco mais aberto mais RPG. Acho que deviam ter mostrado qualquer coisinha. Exatamente, concordo é. plenamente. É nós, Ferato, o que é que tens a dizer? De... De... Nota que nota é que e o que é que tens a comentar de, no geral da Nintendo nesta né? E3 é de, eu acho que no, de um modo geral a, a Nintendo Direct não foi má mas eu também acho que não foi muito boa se fosse, se fosse olhar pela escala do F-Nintendo diria que foi aceitável também uh, não houve muitos jogos novos, houve dois salvo erro, o Zelda e o No More Heroes Tiveste mais, uhum... tiveste Trails of Mana? Né? tens teste... Trails of Mana, tens mais. Sim, uh... bem mas. Se uh... tu a fazer a sério, tens mais. Não só Sim, mas não sei se Remake, estás a falar jogos mesmo novos. Sim, é mesmo novos, obviamente. Uh, eu, eu acho que, é por um lado, acho, só, por um lado, acho que foi má, eu, por outro, acho que foi muito boa, no sentido em que eles focaram-se basicamente só para 2019. Uh, e no início de 2020. Eu acho que a três de cada ano deve persistir essencialmente nisso aí, né? no foco de jogos uh, a saírem muito, muito próximos. Não é? Acho que fazerem teasers de jogos que vão sair dois, três anos depois, acho que, acho que é péssimo. Uh, isso aí acaba por prejudicar imenso a indústria. Ainda assim um, a gestão do, da Direct eu acho que foi bem feita, no sentido em que uh, é quem estava a assistir uh, nunca despreçasse totalmente. O, o balanceamento de jogos maus com jogos bons, eu acho que foi bem feito. Uh, se calhar houve ali alguns anúncios que não se justificavam assim tanto, mas também é normal, uh, porque também quiseram uh, ter um, uma apresentação um pouco mais sólida, não é? e para não ter assim tão, tão vazia. Uh, por, um por outro lado, eu acho que uh, o 2019, o fim de 2019 vai ser muito forte para a Nintendo, uh, mas uh, só porque 2018 não foi assim tão bom. Uh, muitos jogos uh, acabaram por uh, sofrer atrasos, a uh, Nintendo não revelou isso publicamente. Mas quase certeza que houve ali alguns problemas de desenvolvimento, portanto, uh, eu acho uma que... Troy da Prime 4 é público o problema de desenvolvimento. Sim, mas uh, eu acho que 2018 foi um para a Nintendo e então 2019 o final de 2019 vai vai ser bom nesse sentido né vai recolher uh, aquilo tudo que andava a ser feito em 2018 depois falando um pouco assim de uma maneira geral da D3, mesmo para as outras companhias, acho que eu fiquei um pouco desiludido. Estava na esperança que, que a Microsoft fosse anunciar a sua próxima consola, acabou por não fazer uh, aquilo que eles revelaram. Uh, foi, Anunciou, foi basicamente... mas não apresentou. Sim, mas quer dizer, o... aquilo já se sabia basicamente. Já toda a gente sabia o, o nome do projeto. A nossa consola é igual à PS5. Sim, aquilo basicamente já se sabia, não é? é que familiar, foi bizarro. Não fiquem a pensar que a PS5 vai ser a melhor de sempre quando não é também tão boa como ela. Ah, mas mostraram o um Halo? Sim, mas aquilo pá, também foi cinemático, não é? Aquilo não foi nada especial. novo. Uh, in-game, aquilo é in-game. É, mas, mas já pá, é aquilo foi muito. A o... até que eles mostraram, até foram quase todos in-game, mas é tudo cinemático, não dá para perceberes como é o... que ia é jogar. O problema do Halo é que é pouco impressionante para a nova geração. Isso também é verdade. <laughs> Eu não me sinto tão impressionante assim. Sobretudo se tiver a One X, não se nota assim tantas melhorias como seria de uh, e Pronto, fiquei um pouco desiludido porque, se calhar, estava com as expectativas um pouco altas em relação à Microsoft. Mas pronto, eu por um, de uma maneira geral eu fiquei um bocado desiludido com o facto de muitos anúncios para 2020 pouca coisa para este ano acho que a Nintendo vai ter o catálogo ainda assim mais forte das três consolas atualmente no mercado caseiras, não é? acho que vai ter o catálogo mais forte para o final do ano mas se Sim, eu concordo convosco. Acho que mostraram pouca jogabilidade uh, e se calhar eram. Era um assunto a rever nas próximas feiras. Ok, é uma pergunta rápida para todos. O jogo da, da feira, Shiny Man, qual foi o teu jogo? Destaque. Uma resposta rápida. Uh, Dragon Quest S. Vax, o teu? Uh, eu gostei mais, eu, eu tenho de responder assim, que é meio rápido. Eu gostei mais que Dragon Quest S, porque é um jogo que me diz mais, mas vou dar ao Final Fantasy VII Remake, porque eu, como já disse, não estava. Estava, achava que o jogo ia ser muito mal e fiquei muito surpreendido com o que eles mostraram, apesar de achar que ainda vai ter alguns problemas, mas acho que foi, de facto, o jogo que mais causou uma, e mais importante. E aqui tu só inclui jogos que mostraram mesmo, como é que funciona? Né? Não vou incluir o Zelda, não faz sentido. é nascerante. É, para mim, tenho, acho que também acho que é o Final Fantasy 7 Remake, é o jogo desta, desta E3. A jogabilidade está, tá incrível. Eu não sei, se, eu não sei se o jogo vai receber mais algum uh, atraso, né? Porque aquilo que está ainda um pouco uh, nublado ali para os lados da, da Square. Ainda não sabem bem como é que vão fazer a distribuição do jogo. Mas aquilo que mostraram até agora, eu acho que é um jogo incrível. Espero que eles não, não se prolonguem demasiado né? e não estiquem, não estiquem uh, para a PlayStation 5 e etc. Okay. Portanto, é... para mim, Final Fantasy VII. É, eu também digo o Final Fantasy VII e o Cyberpunk. Para consumo imediato, o Astral Chain. São as, meus, as minhas referências. Bem, e estamos aqui terminado mais um episódio do Super F-Nintendo Podcast. E não se esqueçam, podem aceder ao site da para mais episódios, podcasts, análises, notícias e uh, as crónicas também do nosso do -Nintendo. E com de Nintendo. Contração de um bom dia, até à próxima.